Fala galera! Estamos no Aroachala Podcast começando. Feliz Ano Novo, meu parceiro Beto Júnior! 23 foi muito bom. Foi espetacular, mas já foi. Já foi. 2024 vai ser espetacular pra todo mundo. Você que tá ligado com a gente também. os campeões do desconforto. Exatamente. Feliz Ano Novo! Aí sim, ó. Brindando. Com... Virada de ano foi braba, irmão? Foi. Hum, agora uma coquinha pra tá caramba. Já cansado. Tô, e, tô. É um normal, né? Ó, é né? <laughs> <laughs> oh, dá o um like aí na live que 2024, Charla Podcast tá vindo com tudo. Então, voadora no peito, do like, pé na porta, sem pedir licença. E a parada é a seguinte, o Beto Júnior no Charla é o okay, quê, hein? Te vira o ano você continua com você pergunta, É uma beleza. É o podcast, né? Então você pode só ouvir, né? Exatamente. No Spotify. E no Deezer. E no Deezer, cara. E no Spotify já tem imagem também, né? Também tem imagem. Mas a galera gosta de ouvir. também. Isso aí, no aplicativo. Pode ouvir tá trabalhando trabalhando na plataformas de áudio. Tá trabalhando a correria no aplicativo. Isso. Ou estão se exercitando. Isso aí. Então, ó. Ouça a gente nas plataformas de áudio. Siga a gente por lá. Spotify e no Deezer. Charla Podcast em todas as redes sociais. Charla Podcast. Instagram, TikTok. Twitter e Quai. Eu sou Bruno Cantarelli. Cantarelli Bruno também na gente. Você me acha aí? como é que te acha, Betão? Ainda é esse mesmo arroba. O Beto Júnior Underline. Mas em 2024, <laughs> estamos... Vamos tentar dar uma carteirada no do... Arroba Betão. Arroba Betão. É a campanha. <laughs> Hashtag arroba Betão. É isso aí. Lá é ele. Seguinte, ó. <laughs> feliz Ano Novo, galera. Muito obrigado por 2023. E, mano... Isso aí. Tomara que você siga junto com a gente em 2024. Pra gente continuar com esse sucesso que é o Charla. Que é um podcast do Rio de Janeiro. E para iniciar o ano, mano, alto astral, tudo mais. E cara, não tem um cara tem mais a cara do Rio. Pô, do Rio. <laughs> pra cima, alto astral. Tá São voando. Rio. É isso. Quem é, quem é quem Vamos é? apresentá-lo. Maurício Manfredo, Paulinho é. Gogó é. é. Aí! Você vai apresentar ele. É. É uma... Fripa, Feliz ano, ano novo. Pô, a gente, amor é oh, seu fã, mano. Posso tá falar maluco. uma parada? Fala. Vocês estão com moral, hein? Dia é. é primeiro me tirar de casa. É. Já arrumaram briga com minha mulher, meu irmão. Era... E, e, e agora? E agora, como é que eu vou provar que eu tô aqui? Pô, é só ela ligar aqui agora. Tu que me falou me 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 ela aí, pro dinheiro, né? Esse aqui foi coincidência. Coincidência. Minha mulher a que ela. Minha mulher. Um beijo pra todo mundo aí, um abração, obrigado pelo convite. Oh, valeu, valeu. Valeu, valeu. Você tá agressando que tu tá aqui, hein? Chama muito Oi. De sua fama. É, esse negócio. Ah, pô, que isso, cara. Eu, sabe por que eu vim aqui? Você ah. nunca me criticou. É. Eu nunca acredito! <laughs> Aí, cara, é, eu vim de amarelo por coincidência, mas minha esposa todo ano ela coloca amarelo. Eu sou casada há 21 anos. Caraca! Todo né, ano coloca amarelo. Aí, no Natal, agora passado, na né, Semana passada, eu perguntei ela, vem cá, o, o dinheiro desses anos todo que você colocou amarelo ainda vai cair na conta ainda? Né? Corrigido! Um dia, corrigido! <laughs> porque ainda não caiu, não. <laughs> ela fica chateada comigo. Aí eu falei que ia vir aqui ela não acredita. Dia 1? Falei, ó, eu vou, eu vou provar pra você que eu que Tu tem suspensão um de virada, virada aí? Oi? Suspensão na hora da virada? Eu não tem suspensão nenhuma. Sério mesmo? Nada, nada. nada, nada, nada. Seria... Sete ondinhas? Nem, ah, é. não, nem, sete ondinhas? É. Eu nem sabia que eram sete. Sabia que tinha negócio de pular onda. É. <laughs> Bota também. Comer A, romã, lentilha, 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 não tem? Lentilha? Lentilha? É, roupa de baixo, calcinha, uma mulher, para é, é. pro homem é cueca, dizer, vermelho pede amor, paixão. É, hoje não tem mais isso. Né? Amarelo de homem pode usar cueca, né? É, pode. É, mulher pode usar cueca, e é, o homem, homem pode usar calcinha. É, isso Está sendo preconceituoso. Hoje, hoje, o hoje, Beto Júnior, inclusive, tá aqui de cirolas. <laughs> branca. Cirola branca. <risos> branca. <laughs> Pediram <querer. Meu> paz. <laughs> um ano, será de paz com a Ciro no Betão. <laughs> <laughs> Agora, mano, perguntar pra tu, mano. Primeiramente, assim, é, a primeira vez que a gente se viu foi na, numa resenha com o Zico, né? No, Zico, no canal um Zico do o Zico. Vegetta. Isso aí. Durante a pandemia, não foi? Logo no começo da pandemia, não foi isso? Foi, foi. E tu tem uma amizade muito grande com o Galo, né, mano? É muito cara, seu fã, eu, assim. Eu, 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 cara, eu não tenho amizade com ele, assim, porque não é amizade, eu mano. não me coloco nessa condição. Porque eu fico é difícil, com medo. Né? Eu fico com medo de, de repente é... Fazer alguma coisa. Porque eu nunca imaginei, né, cara? Eu queria ter sido jogador de futebol quando eu era moleque. Até por isso que eu tenho um joelho arrebentado, fiz cirurgia no joelho. A gente estava comentando aqui antes de começar. Eu queria ter sido jogador de futebol. E eu jogava bem. Só que o destino, né? Cada um tem, né? Tem, tem, uma, é. tem, tem um lugar para chegar no caminho, né? É, e aí eu fiz teste em times de futebol, <laughs> fiz teste no Flamengo. Na época um jogador chamado Malhado não sei se vocês lembram. Malhado Malhado mas eu, lembro, eu tinha 17 anos nessa época e aí fui por volta redonda quando não era nem Raul, uh, Raulinho de Oliveira sempre foi mas era era não era estado da cidadania sim. era aquelas arquibancadas tubulares mais um aquelas é. de madeira certo? sim que se o cara sentasse naquele vãozinho ali na hora na hora do do gol porque ele sentava naquela naquela com um o saco encaixado naquela. na madeira, né? Na hora que o nego levantasse, ele não levantasse blim, junto, blim. A, madeira, a madeira prendia o saco no carro. Aí cara. dava ruim. Então, pô, pra você ter ideia, quando eu fui pro Volta Redonda, o Donizete, o Pantera, tava saindo do, do time de Júnior, tava indo pro profissional Pantera, que foi meu Cicerone que ah. me mostrou a cidade, a academia Porra. onde o Volta Redonda treinava. Uh -huh. é, eu fiquei na concentração. E aí, cara, e a vida. Me levou para outros lugares, entendeu? E, e graças a Deus, porque se eu tivesse virado jogador de futebol, né? Eu tô com 53 anos, já teria me aposentado há muito tempo. E, e certa. Provavelmente, né? Seria muito ah. difícil que fosse um jogador. De né, destaque! Porque assim. é difícil, né, cara? É. Eu acho que são 3%, Porra, só 3% de eu... todos os jogadores que conseguem. É, funil série, é, o... é, é. é então, Mas eu jogava bem, cara, eu jogava bem. Mas aí descobri uma profissão que. que posso fazer com 80 anos se eu tiver. <laughs> Bem, engraçado E era Deus, negro. Estar, né, o é o rubro negro. Do... E aí Tinha o o Zico do... como... e aí o lance do, do Zico é o seguinte, eu, eu jogava futebol e o pessoal me chamava de Ziquinho, porque a minha referência era o Zico, gente jeito de bater Aham. na bola, da falta. Eu comprava chuteira, chuteira Clube Sul, a chuteira toda preta. Pra poder... E deixava o cabelo, né? Ficar aquele... Como é que fala? É, Muppets. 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 Muppets era um desenho, né? É. Muppets. Paulinho Gagó fala... Não, vou deixar o muppet é. Aí, cara... Passou. Passou, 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 passou. Descobri outra profissão. Estou eu na Rádio Tupi. Aqui uh -huh. no, antigo, no antigo endereço, na Fonseca na... Teles. Ah, na Fonseca Teles. Ah, Antes de cair o prédio, claro, senão. Sim. Nós estaríamos aqui, porque eu também estava lá. <laughs> Aí, parece que, parece que caiu por tua causa. Não! Né? É. <laughs> Aí, cara, doutor Pedro Cirilo. Sim. Doutor pastor... Pedro Cirilo tinha, tinha ajudado meu pai. Meu pai tem 95 anos, cheio de saúde, hum. graças a Deus. E há uns 15 anos, meu pai tinha tido um problema. E doutor Pedro Cirilo que ajudou meu pai. Resolveu o problema de saúde do meu pai. Passou o tempo, nunca mais vi Pedro Cirilo. E um dia cheguei na rádio e o Pedro Cirilo estava saindo do debate do Francisco Barbosa, se eu não me engano. Uhum. Ele falou: Ei, Manfrini, tudo bom? Não sei o quê. Pô, eu vou lá no teu show, lá na barra, no Barra Square. Eu tava tava estava cartaz no Barra Square. Pô, vai lá, me avisa o dia aí, para eu deixar teu nome lá na bilheteria, e meu convidado. Ele: Não, não, eu vou, não sei o dia que eu vou, não. Eu vou, mas vou te avisar, não. Falei, Pô, você é meu convidado. Ele: Não, eu não vou. E eu esqueci. Um belo dia, cara, eu não enxergo. Rostos na, na plateia, eu enxergo pessoas, Sim. porque muita luz na cara eu tenho, como diria o Paulinho eu tenho priapismo, <laughs> eu tenho astigmatismo e hipermetropia. Então, quer dizer, naturalmente, se eu não usar óculos, demora a focar um pouquinho. Então, com um monte de luz na cara e sem óculos, eu vejo que tem pessoas. Mas nesse dia, cara, eu identifiquei na terceira fileira do Pedro Cirilo, cara, e me deu uma emoção muito forte que eu lembrei do meu pai. Fiquei emocionado assim, disfarcei de Paulinho Gogó, que tava contando a história da Nega Juju. A Mercedes dá uma e Falei, porra, a Nega Juju me abandonou. Tá, até, tô lá um pouquinho aqui. <laughs> pra dar uma disfarçada, uma improvisada. E segurei a onda. Quando passou o Chocabol show, eu fui lá pra cima pra tirar foto com o pessoal. Pedro Cirilo tava lá, me esperando. Tirou foto comigo, né, a esposa dele. Falou assim: eu vou trazer o Galo aí pra te assistir. Eu falei, ah, tá legal. Pô, Galo é teu fã. Eu falei, tá bom, valeu. Ele, não, ele gosta de você pra caramba. Eu falei, tá legal. Quando ele vier, ele vai ser... Aí eu falei, que galo? Cara. Pra mim era galo, era. <laughs> Quanto que eu vou imaginar? Não tem, não uhum. tem né, sentido isso, né? Falei, que, que galo? Ele, o galo, pô. Que galo? Uhum. O Zico, quer falei. Que Zico, o Zico? Falei, é, o Zico. O Zico é teu fã. Eu falei, ah, ô, Cirilo, tá de sacanagem. Não fala tá, isso. Tá, né? Tá A vida não pode fazer isso. Eu ia pro Maracanã no ombro do, do, do meu primo, ficava aqui na Na Geral ainda. Na Geral, A ainda Pô, gera... vendo o Flamengo e Vasco, o Flamengo e Fluminense. Não, tá de sacanagem, tá me zoando. Ele, não, é verdade. Eu, Pô. Passou o Zico, foi pra Turquia, se não me engano, dirigiu não, é. no Gol. o... No Goa, o Goa era na Índia. Foi na Índia. que pro Goa. E passou. Pra mim, não perguntei nada, não... achei até que ele tava zoando mesmo. Uns seis meses depois, quando o Pecelino na rádio de novo. Aqui, Galo falou pra você ir lá na Pelada, na CFZ. Eu falei, porra, Cirilo, para de sacanagem. você sabe que eu sou fã do cara, tu fica me zoando. Eu tô te falando, rapaz, a Pelada era terça-feira. Vai lá na Pelada. falei, era quarta-feira, aliás. Eu falei, não vou porque quarta-feira tem amanhã eu tenho show em Santos. Ah, na quarta-feira, era uma segunda-feira isso. Aí ele falou, falei, na terça-feira que vem na quarta-feira da semana que vem eu vou. Mas, Cirilo, você tá me zoando. Isso aí é o Pedro Manso. O é Pedro Manso. <laughs> Porque ele pegou, ele, pegou, ele, ele ligou. Uhum. Galo, olha só, tô aqui na tupi, né, pro o, o Paulinho Gogó ir na pelada, não sei o quê. Porra, é, manda ele vir. E na hora eu falei, porra, é o Pedro Manso. Uhum. <laughs> que é tá bem também foda também. Porra. porra, é. tá todo mundo. É. Aí, cara. É, tá bom, eu vou. Mas não vou, vou só semana que vem. Morava na ilha do governador. Cheguei na terça-feira de noite, cheguei na quarta-feira de manhã, fui em casa. Me arrumei e liguei pro Pedro Cirilo. Falei, e aí, tá, tá, tá firme a pelada hoje? Pode? Pode ir lá mesmo? Aí ele falou: vai lá, tá certo, falei, tá bom. Aí fui. Desconfiado, cara. mas quero ver, né? Eu quero pô, ver. Mas aí eu já fui é. me preparando, né? eu sou calejado, que se achou, eu vou me preparando. Chegar lá o cara fala: E aí, meu irmão, tudo bem? Beleza? E PT, Acabou. Abraço de saudações, galo, né? É, é, Valeu, Tu, tu vai, me, vai se preparando pra não ficar frustrado, né, cara? E aí eu fui, cara, fui na linha amarela, saí daí o governador, linha vermelha, linha amarela. Aí fui assim: pô, daqui a pouco, vou estar com o Zico. Será, meu irmão? Será? E tu é, nunca né? tinha visto, assim? Porra, só no, só no campo, do Maracanã. No campo. Aí quando cheguei naquela cancelinha lá do CFZ, uhum. aí baixei o vídeo do cara, opa. O cara oh, e aí, o pessoal tá te esperando aí. Aí eu já fiquei, opa. opa, porra, Já deu uma animadinha, pô. O cara da, da portaria já falou que tava me esperando. Aí entrei naquele primeiro vestiário que tem logo no primeiro campo, tem um Sim. vestiário ali. Porra, entrei assim, meu irmão, aí tava só a né? Devia ter uns 40 velhos. Dá, dá uns. <laughs> uns 2 milhões e 400 anos. <laughs> o, mais, o mais novo é o Celsinho Bueno, com 86. <laughs> Aí, meu irmão, tudo assim, aquele cheiro de fimose velha do caralho. <risos> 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 Gelou pra caralho. Comecei a respirar pela boca, né? É. <laughs> Aí, porra. Olhei, olhei. É, Porra, Paulinho, Paulinho. <laughs> Fala, Paulinho. Aí, beleza. Coisa e tal. Aí, pô, já deu um raio X assim. Era. Não viu o Zico. Falei, pô, o cara não veio. O cara não veio, meu irmão. Tomei uma pernada. O cara não veio. Aí, beleza. Ele não viu o Pedro Cirilo também. O Pedro Cirilo também não veio. Só tava, só tava... o pessoal do subóbito, né? <risos> aí, o <laughs> Pedro Cirilo entrou. Oh. Porra, Paulinho, aí, beleza? Vamos lá, vamos lá no campo, vamos lá no campozinho, que tá, tá aquecendo. Porra, aí fui, né? Aí, aquele campo lá de trás, do campo direito. Quando cheguei, assim, entrando no campo, cara, aí ele tava na grade com o Fera, com as Fera? Fera? Tava com o Fera, não conheci o Fera ainda, né? O cara tava dobrando o joelho dele pra trás, assim, ele na grade, assim, de costa. E aí eu fui andando, falei, caraca, é o cara, meu irmão. Ele tava aquecendo a perna direita, alongando, e a perna esquerda tava assim, no chão. Uh -huh. né? O joelho esquerdo tava. <laughs> um parêntese, né? Eu falei, caralho, é o Zico, mesmo. E aí foi me dando uma emoção, cara. É. Chegando perto? Foi de... dando uma emoção que eu falei pra minha esposa que eu nunca senti nem por ela. Quando marquei o primeiro encontro com ela, nem. Meu irmão foi me dando. Uma ansiedade. Bom, foi chegar o cara, vai, vai cumprimentar e, e vai, né, zerar. Aí, quando foi chegando perto assim, aí o, o Dr. Pedro Ciro falou assim. Galo, olha quem tá aqui. Aí, porra, largou, largou essa garotinha, virou, porra, falou: Fato venério! Porra, irmão. Caralho, o cara falou bordão. Aí, aí eu, caraca! Aí me abraçou assim, e aí, cara, como é que você tá? Sou teu fã. Aí eu fiquei meio com a Bo... bochecha dormente, assim, porra, estranhão, cara. É. Assim, eu não tenho ídolos, não. Tirando meu pai, eu não tenho ídolos. É. Cara, mas o Zico sempre foi um negócio que eu ouvia muito falar. Porra, eu trabalhei em rádio, ouvia muito falar. É. Pessoal do esporte, porra, Sim. Zico é isso, Zico é aquilo, Zico, não sei o que, Zico. E eu, quando era moleque, também era minha, né, minha referência. Eu queria eu ia ser ia o jogar, Zico. É. Eu queria ser o Zico. imitava, batia a falta igual. Pô, torcia o joelho igual. Imitei <laughs> <laughs> <isso. risos> legal, né? É. E, e aí, cara, aí, porra, porra, já gravei a praça duas vezes. E não sei o que mas Eu fiquei meio assim, sem saber o que falar. Aí ele ó, oh, eu tenho teu CD. Aí eu falei: Que CD? Ué, teu CD? Tu não fez um CD? Mas como assim você tem meu CD? Quem te deu ele? Morre, eu comprei esse CD que tem um pôster com, com depoimento do, do, da galera, Caraca. do Carlos Alberto, do Golias, do, do Moacir Franco. Aí o Caraca. Ele curte mesmo. Aí ele falou assim: E tem a piada do Camelo, o Camelo, do, do, do Deserto. Eu: Caraca, você comprou. Falei, olha só, cara, eu, eu vou eu não sei o que te falar. Eu vou tentar fazer o um máximo pra te tratar meio que normal, uhum. senão eu vou ficar aqui, uhum, babando. Isso tu já tá acostumado, né? Pra não ficar, pra não ficar, ficar chato. Ele, não, vai jogar? Aí eu, que, que jogar? Joga, tem 12 anos que eu não jogo bola, tem joelho aberto. Não joga, vai jogar do meu lado. Joga. Fera, arruma pra ele chuteira e, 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 e short pra ele. Aí eu falei, cacete, meu. só. Fui lá, troquei. O Fera arrumou pra mim o short, meião, chuteira. Eu tava de camiseta já e tem aquele coletezinho, né? Ele vai jogar do meu lado. Mas aí, porra, meu irmão, pelada, o mais novo tem 86 anos. O mais anos. Mais não era o Zico. Qual a possibilidade de, com cinco minutos, alguém se machucar? Ah, <laughs> gigantesca, né? Foi a primeira coisa que aconteceu, meu irmão. Já deu, deu estiramento. <laughs> Gente, deu tudo num no, no velho daquele, tudo ao mesmo tempo. Aí só que foi do time contrário. Foi do time contrário. Eu entrei uhum. contra o Zico, cara, de lateral direito. Porra, 12 anos sem jogar bola. Mas não joguei, não. Fiquei Ficava olhando para ele dentro do campo. Meu irmão, meu irmão, sem correr. Ele deu uns dois chapéus seguidos num cara sem correr lá. Sem correr, sem correr. O outro entrou e eu falei, caralho. Aí fiquei imaginando esse cara com 25 anos, Puta. né? É. E aí, beleza. Aí nem peguei na bola. Eu nem sabia, nem vi, não vi bola não então, vi eu fui Meu irmão, fiquei. Sabe quando você fica? Caraca, só, é, Isso né? não tá acontecendo. É. Você é fã de quem? Fala um cara que você é muito fã. Sem, ser, sem ser do, fute do esporte. Ah, sem ser do esporte. Sem ser do esporte, fala assim, caraca, esse cara eu sou. Eu Tem que pensar que o Romário, por exemplo, o futebol é Romário. Mas você conhece o Romário? Não. Não? Ainda você não, não conhece ainda, não? Não. não. <laughs> Mas vamos lá, na música, quem? Na música, mano? Deixa eu falar um cara aqui. Pô, uma McCartney... Não, o Seu Jorge, pô. Seu Jorge, beleza. É. E aí, porra, daqui a pouco você tá... Entendeu? Você tá, Ué, é bizarro. Quando você quer muito conhecer uma pessoa que você acha que nem vai conhecer... É. Beleza, acabou, acabou o jogo, cara. Aí, porra, eu falo isso, ele, o Zico fica puto comigo. Fala, porra, tu fica fazendo propaganda minha... Mas foi verdade. Como diria Paulinho, foi fato veneno. Para Acabou veneno. o jogo, porra, eu fui tomar banho. Então? Em outro. Isso aí o pessoal me pergunta, eu falo que vou parar de contar. Eu falo é. Eu vou parar de contar, mas se me perguntarem, eu não vou ser deselegante. É. Não vou. Pô, pergunta, perguntou. Eu sabia que você ia perguntar isso. Eu também, é que você... Aí, é. Aí ah, eu falei, vou logo cara, contar. É. É, você tem não um ia mano. perguntar? ia. Estava esperando chegar na parte. E perguntava pra tô... todo mundo que toma banho com estrela, né? É. Tá. Manja de cadela Cara, mano. mas olha só. Eu, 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 eu entrei no vestiário, outro vestiário, então, sozinho, conta aí. É. pra tomar banho. Meio, meio aéreo ainda, cara. Isso aqui não aconteceu, eu tô sonhando. Falei, cara, eu vou pra cá. Como é que eu vou tirar isso da cabeça? Eu não vou conseguir dormir. Aí tirei a roupa, fiquei peladinho, meu irmão. E tô tomando banho sozinho, pá, pá, pá. Entrou o Pedro Cirilo. E aí, gostou da pelada? Falei, ah, gostei, não sei o quê, mas tô meio. Né, meio bobo, tá um bom. Tô meio, meio aéreo ainda. Ele, ah, legal, tá. Aí Pedro Cirilo tirou a roupa, não olhei, claro, vou olhar, tá maluco? Não olhei. Porra, e quem entrou? O Zico entrou. E aí, gostou da pelada, eu gostei, não sei o que começou a tirar a roupa aí. Na minha frente, assim, eu tô tomando banho aqui, eu falei: ah, vou olhar, que se dane, meu irmão. Só de, é, só de treino, né? É o um Zico, pô. Oh, te... Só eu de treino aqui. Eu tenho convicção, eu tenho convicção da, minha, da, da, da minha masculinidade, pô. Curiosidade. Mas porra, eu, não Curiosidade. Ah, eu não queria olhar, mas meu olho queria, né? Jackie já, já! E eu Ô, aqui, galão. meu irmão, eu aqui, eu falei, caralho, meu aqui que merda é, ele já fala assim: porra, o período dele não devia ser galinho, devia ser pintinho. <laughs> quem vem aqui? Que falou aqui. Com oh, certeza, Olhou, o falou manjou... o Jairzinho. O furacão do né? trio. Cara, não, aí fiquei <laughs> assim, cara. Olha assim, mano, tá massado quando você olha só porque eu Falei, Cara, eu não acredito, meu irmão. Eu, porra, eu vi o cara no Maracanã, o cara tá cara aqui pelado, pelado na minha frente, com é. perninha tortinha. É. Deixa que eu chuto só. Pra... E eu falei, cara, aí fui pra casa, não fui pra casa. Cara. Aí falei pra minha mulher, aí eu cheguei na minha assim, minha esposa. E aí, foi, eu falei Porra, eu tomei banho com o Zico, ela como assim? <laughs> Na banheira? <laughs> como assim? Aí eu, aí eu expliquei não, é... tomei banho sim, conversou, fiquei meio meio. Ela pai contei ela, caramba. <laughs> Mas fica, cara, legal. E aí, pô, e, e me tratou muito bem, cara. Aí, aliás, é foda, aliás né? como como todos. É, o Zico é um ET, né? Cara, eu vi, eu vi o Zico fazer uma, uma coisa é, aí, pô, conheci o Edu, irmão do Zico, que eu fico até mais à vontade com o Edu. Zico. Eu fico com medo de falar uma merda perto do Zico, ele ficar puto comigo e. É, acabar o encanto. Né, é, né? Eduzia ser espetacular <laughs> também, né? Aí, ele já. Porra, aí. Não, aí toda semana eu ia jogar, né? Ia lá jogar. Aí tu vai pegar. Porra, a, a intimidade é uma merda, né? Porque, imagina, imagina o cara é muito fã do Roberto Carlos. Era fanzão Aí o cara vai, vai correr na, na urca. Aí ele encontra o Roberto Carlos tá com o Roberto Carlos, cara, eu sou muito seu fã, minha família toda tua fã, cara. O cara fica desesperado, Roberto Carlos. Porra, realmente, vou tirar uma foto aqui, deixa". Mas vai o Roberto Carlos. Toque, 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 toque. E vai. Quem pegou, pegou. O cara demorou uns é, cinco teve, segundos. Teve, teve um delayzinho. Teve é beleza. Beleza. Aí, beleza. Aí no outro dia, o cara vai lá caminhar de novo. Aí ele encontra o Roberto Carlos. Aí, Roberto, porra, bicho, ó, minha família porra, adorou a foto, adorou. mandou um abraço, obrigado pelo carinho. Mas, beleza. Depois o cara vai andar de novo, ele encontra o Roberto. O cara, aí fala: e aí, Robertão, beleza, irmão? Tranquilo? Meu uhum. irmão, na quarta vez ele fala: e aí? Eneta, como é. Eu, porque... <laughs> não, mas eu falo. a intimidade. Mesmo, a intimidade, mano. Mano, a proximidade Vai, faz cima, isso. Eu... Então tem um maior cuidado, cara, é. de, de, não, de não perder essa, essa, né, essa. O mínimo que for é, de distanciamento, poder... né? É porque. É... É. Aí o Edu foi. Aí eu tava. Com as Paulinho Carioca? Não. Eu, Paulinho Carioca jogou no Flamengo, Fluminense. Sim. Jogava na peladinha também. É por coincidência, eu morava na... ele tem uma loja de material esportivo, ah. do lado da minha casa, eu não sabia. Então eu ficava sempre lá com ele na loja. Aí um dia eu tô lá com ele, tava em cima do escritório, aí o Zico ligou para ele. Eles são muito amigos, o Zico ligou para ele e falou: "Pô, tô aqui com o Manfrine. Aí pô, o Zico, deixa eu falar com ele". Aí ele falou: "Pô, quer ir no Maracanã hoje comigo?". Aí o cara eu quero. Quero, maracanã. quero, mas fiquei assim, cara: como que eu vou com o Maracanã? Olha só, você tá entendendo? Olha como é que você é maluco, bicho: como é que eu vou com o Maracanã com o Zico? Aí eu falei: como é que eu faço? Eu falei, Não, vem aqui pra, aqui pra barra, deixa o teu carro aqui e vai comigo. É, Flamengo e Atlético Paranaense, Maracanã. Aí eu falei: Paulinho, o Zico me chamou pra Maracanã com ele, cara. Eu vou conversar o que dentro do carro? <laughs> Você tá entendendo? Caraca, é assim mesmo. ficar calado, né? E aí, é como é que vai tua família teu casamento? Não tem, não tem assunto, cara. É. Ficar perguntando de futebol também? O cara. É, o cara tá. É, é, 78 é, aquele lance sei, lá. tá na aí. cirurgia. É. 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 Eu falei, vou falar o quê com o cara? Ficar contando piada? É. Aí, logo, dez minutos depois, ele aí, ligou pro meu telefone e falou: ó, oh, mudou o esquema. Vai com o meu irmão, vai com o Edu e com o Dudu. Aham. Uh -huh. né? E que eu vou ter resolver um negócio antes eu vou chegar depois. Falei, ah, tá legal. Fiquei frustrado, mas tranquilo. Falei, beleza. E com o Edu eu tenho mais, né? É. Eu fico mais à vontade de com o Edu. Fui pro Maracanã. Aí então lá no camarote dele, tem a arquibancadazinha, tem a salinha lá dentro, uh -huh. né? Aí, aí a arquibancadazinha. E um camarote, é fácil de ter passagem de um camarote para Sim, pro outro. sim. Lá, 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 aquelas não aquelas gradezinhas ali. vamos lá, Flamengo e atrás paranaense, lotadão, tudo vermelho e preto, os dois times é. com rubro Negro. 2 a 0 o Flamengo, na época do Walter, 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 Walter Centroavante, que jogou Walter, Walter Gordinho. Gordin. Aí o Zico chegou faltando 10 minutos. Estava tá uma equipe, se eu não me engano, eu não vou falar o nome da equipe, porque de repente eu vou errar a, a, a emissora. Uma equipe de esporte para entrevistar o Zico. Ficaram esperando lá, que a gente entrevistar no começo, né? O Zico avisou que ia chegar um pouco depois. Cara, o Zico chegou faltando uns 10 minutos. Aí bateu o nome do Edu, e aí, Edu, tudo bom? Como é que tá? E aí, Gogo, como é que tá? Edu, como é que tá o jogo? Falei, mas tá jogando bem? Ah, tá jogando bem, não sei o quê. Cara, eu não vi anunciar, eu não vi anunciar no, no telão, eu não vi. Cara, 15 segundos o Maracanã inteiro. Zico! Zico! Era um negócio assim, bicho. Eu falei, caraca, meu irmão, que negócio do cara. Aí, eu Para, né? fiz assim, meu irmão, uma... então, eu falei, caraca, impressionante. Acabou, acabou o primeiro tempo. E aí, meu irmão, rapidinho correu nos camarotes ali que o Zico tava na parada. Quando acabou o primeiro tempo, o Zico ia dar entrevista pros caras. Só que a galera começou a pedir pra tirar foto. O Zico chegou pra equipe de, de reportagem e falou: vocês se incomodam é de atender o pessoal primeiro? É. Aí os caras, Zico, pelo amor de Deus, tempo que você quiser, fica. Aí fiquei conversando com os caras da equipe de esporte, né? E o Zico tirando foto, gravando vídeo, tirando foto, gravando vídeo. Meu irmão, aí tumultuou, né? Naquela é. passagemzinha ali. Aí os caras do, do, da equipe de esporte falaram assim comigo. Da, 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 da emissora, eu esqueci, eu esqueci qual é a emissora, não vou falar pra não correr o risco de errar. falar, Manfrini, cara, quer deixar a gente feliz? é os caras na emissora falaram assim: hoje tem matéria com o Zico. Pô, a gente vem se deixar, a gente espera esse cara 20 horas, porque ele não tá fazendo isso pra sacanear a gente. Olha o porquê que ele pediu pra gente esperar ele. Ele tá atendendo, meu irmão, 100 pessoas. O povo ali, né? Aí tu vai fazer uma matéria com um jogador tal, que não é nem aquilo, não é, é nada. nada. Não, não chega não chega no, no, na unha. Cara meu irmão, é cara, ah, cinco minutos, não pode perguntar isso, tem dez assessores. Não, pera beber. Não, meu irmão. É diferente. Foda isso, né? E o Zico, ele sabe o tamanho que ele tem, sabe a importância não que ele tem para as outras pessoas. Você é, é maluco, esquece. E não sou exato, disso, é completamente uh, diferente. Isso na minha cabeça é um, porra, um puta presente, cara. É. Que, porra, ah! Entendeu? É, eu não sei, nem se Por isso que eu falo esse assim, é amigo não sou amigo, eu não me coloco nessa, nessa condição. Eu coloco mas, como um cara que eu, que eu tenho... Tive, ouvi falar que era um cara é, super profissional, que era um cara super é, disciplinado, super, super é, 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 bacana com todo mundo, atencioso, educado e coisa e tal, e enfim, eu fui tendo essas referências. Então, é. até na minha profissão hoje, eu, eu absorvi um pouco disso, entendeu? Isso. Tanto é no meu show, eu atendo todo mundo depois do show. Uhum. Eu faço questão de, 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 de retribuir, né? Pô, tu tirar a pessoa de casa. Por exemplo, num show de, num show de, de pagode. Vamos lá. Vamos lá, vou falar o show do, do molejo. Do meu uhum. amigo Anderson, antes do, Leonardo, antes do Leonardo, do molejo. O cara vai no show do molejo porque ele gosta do molejo, de todas as músicas. Aí o outro gosta só de quatro músicas do molejo. É e o outro gosta de uma música só do molejo mas todos eles vão para tomar uma cerveja para dançar pra paquerar certo? É, é. olha a quantidade de motivos que você tem para ir Porra, no meu show ou no show de humorista só tem um motivo o cara gostar de mim eu o cara, o cara é. querer me ver o cara chegar no, no teatro olhar o cartaz e falar ó oh, cara desse safado a, a cara do Paulinho ó. aí é. esse cara não esse cara aí ela já tá, tá rindo sim, na, na, sim. Na, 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 na fila sim. entendeu é. então cara eu desde do primeiro show quando tinha sete pessoas até os shows de hoje em dia cara eu tiro foto com todo mundo cara espetacular ah eu fui fazer Agora... assim, assim ah. modéstia assim a parte mesmo assim eu tenho maior orgulho de fazer isso porque, porra, o cara pagou. O cara ficou uma hora e vinte rindo é? de mim, né? Me tratando com carinho. Como é que eu não vou tirar uma foto com o cara no final? Eu vou fazer um show no teatro positivo em Curitiba. Cara, 3.200 lugares. Caralho. Porra, um grau. Meu irmão, frio do caramba em Curitiba. Aí, 3.200 pessoas, cara. E aí, eu, eu na... um frio do caramba, eu falei, acabou o show, eu falei, gente, ó. Ó, oh, pessoal, acabou o show. Eu vou cinco minutos no camarim e vou voltar para tirar foto com todo mundo. Quem querer, é só me esperar na fila aqui, tá bom? Tá frio lá fora mesmo, nós estamos com tempo. Eu moro no Rio de Janeiro, <laughs> não tenho o que fazer depois daqui, vamos tirar foto. Eu quero agradecer cada um pessoalmente. Quando eu entrei no camarim, o produtor de lá, o Ulisses, falou: bicho, você é doido. Eu falei: o que foi ele? Meu irmão tem 3.200 pessoas. Eu falei: cara. Para. Tirei foto com as 1.200 pessoas, né? Tem, <laughs> tem gente que fala assim: não vou ficar esperando. É. é. Tem, tem foto. Que eu não vou procurar agora, mas tá na rede Caraca, social, meu irmão. fila grandona. Cara, mas é isso, é. tá entendendo? Então, pô, ah, o Zico falou de uma piada. E, enfim, era a piada, a piada do Camelo que você falou. Pô, ela é um pouquinho pesada, não tem problema, não? não. não. A À vontade. Falei, a, uma vez, é Fato isso aí. Eu fui pro... Do deserto do, do... Que tem um montão de areia. Do deserto. Deserto. Saara? <laughs> é, isso aí mesmo. É o deserto do Saara que tem um montão de areia, né? Tem, então tem. foi isso aí. Caramba. Aí tamo lá, meu Eu, Chico Virilha, Salsubigona, Biricutico, ali o Gastrite, Chico fazer Sempre essa galera. Vamos fazer, vamos fazer um, um, um... Um Zafira, né? Lá, pra, pra, pra ver as areias, pra ver os camelos, coisa e tal. E aí, cara, aí... O sol, ficou, o, sol, o sol é quando a pessoa vai ver os animais <laughs> lá na yes. Né, Zafira, que o cara é, faz? Isso aí. É, safari, é, safari. <laughs> é, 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 irmão, diz é. aí. Aí, <laughs> tava todo mundo aí, começamos a cansar. Começamos a cansar, muita areia, a gente olhava, não via nada pra frente, não via nada pra trás. A gente olhava pra cima, só tinha o sol, e pra baixo só tinha areia. Eu falei, cara, a gente vai morrer. Pô, aí tava passando um camelo na hora, ó. O camelo tava passando, eu falei, meu irmão, vamos montar no camelo. Montamos... Todo mundo em cima do Camelo, né? Aí, aí, beleza, o Camelo tá andando, o Camelo tá andando, o Camelo tá andando. O Camelo foi cansando, o Camelo também ficou com sede. Aí, tá, aí o Chico viria lá na frente, olhou pra trás, pro Celso Bigona falou: o Camelo tá fudido. O Celso Bigona virou pro, pro, pro Elinho Gastete e falou: o Camelo tá fudido. Elinho Gastete virou pro Jereba e falou: o Camelo tá fudido. Aí foi um passando pro outro: o Camelo tá fudido. Aí, quando chegou pra mim falou assim: Pô, igual o Camelo tá fudido, eu falei: Eu sei, mas se eu tirar o pau do cu dele, eu caio. Pô. <laughs> Caraca! Porra, podia falar palavrão, Porra, cara? Que Porra! Não... é Mas é daqueles que o casal <laughs> caia na cadeira. Falava, falava de farsado, falar é. de disfarçado. É. Coitado o, o camelo o... Seu tio. Dona Maria, que... desculpa pelo palavrão. Eles que insistiram. Eles se desengatar e cai. Né? Mas daí eu caio. Cara. Ah, cara. É. Paulinho Gogô, cara, é o é o, é o teu grande personagem. Cara, eu o grande personagem porque, assim, eu trabalhava na Rádio Tupi, eu fazia outros personagens. Fazia patrulha da cidade fazia. É. Uma, a rádio Ator. É, uma, uma infinidade né? de personagens. Criança, velho, pai de santo, polícia, bandido. Mas ali tu já entrou gay. como comediante? Entrei já fazendo, -teatro, fazendo rádio teatro. Rádio teatro. E aí, cara, eu fazia no esporte com o Penido, fazia o Oliver Marques, não lembro. Não peça para fazer que eu não lembro, que era, era muito específico. Ah, eu escrevia, não era, era mais. Se, era de um roteirizado. jogo. É. O Oliver Masch e fazia o Esmeraldino Silva, que era um comentário esportivo, que ele sabia de tudo, mas não lembrava de nada. Eu pra <laughs> ah, você precisa ter ideia. Falei, ah, o Esmeraldino O Penido fala, Esmeraldino, e aí, o que, que você achou do jogo? Ah, oh, ô oh, Penido, eu acho que esse, esse jogador aí, o. o... Oh, porque hoje ele tá jogando no, no, no Flamengo, mas antes ele jogou naquele time. Tem é é tem a, tem a, a lista. É, é, exatamente. Então, ele jogou. Ele jogou um tempo lá. Inclusive, ele machucou, cara. Ele teve uma, uma, uma contusão que... Né? Como é que era aquela contusão? Então, ele é... Né? Ele, ele falava sobre tudo, mas não lembrava de nada. Fazia outros personagens. Fazia essa Samanta. Fazia... E o Paulinho Gogó, quando eu criei o, o, o Gogó, cara... Porque a patrulha, ela tinha o carnê social. Que o GG, na época, o GG... Não, o Jorge Tirana. Ele fala, dava os aniversários antes do, do, do dia... Antes de começar o programa do Pedro Augusto. E dava, mandava um alô. Alô pro João Roberto de tal lugar. E, alô pra Dona Maria. Obrigado pela audiência. Aniversário do, do, do Cantarelli hoje. Ele ficava... Tinha musiquinha de aniversário. A maioria dos programas fazem. O GG apresentava ou já era ele com o GG? Era entre na época do GG. A, a gente apresentava. Em 1995. É, que era aquele barato. O auge do negócio. Porra, é. meu irmão. De audiência Gê, monstruosa. Uma né? voz, um negócio absurdo, é. baixinho. de Pano, ele apresentava o programa assim, ó. Meu camaradinha, aquele vozeirão, meu irmão. É. Puta merda. E aí, eu comecei a perceber: se você reparar isso, um, um alô e um aniversário numa rádio só interessa a quem? É a quem a, tá a, ouvindo? A um aniversariante. É. E, e a quem conhece o um aniversariante, Sim, ó. Isso meu irmão, agora 500 mil ouvintes na patrulha. Eu falei, pô, aí o cara lá de Niterói, o outro de Magé, que não conhece aniversário hoje do. O tá do... Aí ele ouve, eu falei, pô, se eu vou criar um personagem para dar um aniversário, tentar colocar um... uma graça no aniversário, até para agradar o cara que não conhece. Beleza. E nada, não saía nada. Não pensava, pensava, porque eu já fazia vários personagens na patrulha. Então, pra tu achar um uhum. no é. meio daquele monte, né? Diferente daqueles, é difícil, né, cara? Aí um dia eu tô saindo da Rádio Tupia pegava um ônibus na Praça Mauá, para pegar o Jurema, o Tarifa A. Uhum. Que eu morava em São João de Meriti, mas eu, eu ia para Caxias, que era mais fácil. É, eu ia pra, pro centro de Caxias, pegar um, um, um ônibus ou um trem, peguei muito trem, né? É. De, de Caxias para Central do Brasil uhum. e e aí cara atravessava aquele túnel ali e aí, e só parei de atravessar o túnel quando quase fui assaltado e comecei a pegar o C10 uhum. que pra gente, só para atravessar o túnel tudo da central? Ah, é, é. é, é. A literatura bravo, é e a rádio dava o Vale Transporte já contando. Eu falava, que ah, eu preciso pegar o CDR pra atravessar, senão vou ser assaltado. Aí já botava o Vale só Transporte. Só o Geraldo no, o Senna o atravessava ali. É, Geraldo Senna coisa. atravessava qualquer. Eu acho que ele nunca foi assaltado. <risos> nunca. nunca. <risos> Será que é ele que mandava assaltar <laughs> a galera? Pode <laughs> ser. Porra, Geraldo só Senna. O Senna só Impressionante, Senna. né? Já... É. Aí, beleza. Um dia, cara, saí da rádio, então eu ia pra Caxias. Passei a vir pro Caxias e voltar pro Caxias pra ir pra São João de Meriti, pra Venda Velha. Caraca, que gorda. Venda corre, velha. Né? É, pô, mesmo. Se eu contar minha história pro carroceiro, o cavalo chora antes do carroceiro. <laughs> Aí, saí da rádio, eu desci pra Praça Mauá, Rua do Livramento ali. Pá. Aí tinha um sindicato. Tinha, não sei se tem ainda, o um sindicato dos arrumadores do Cais do Porto. em frente tinha um, um botiquinzinho. E numa sexta-feira eu saí, tava rolando um pagode ali, aí tinha uns caras mesmo, aquela camisa seda javanesa, calça bicolor, uhum. é, é, calça, calça de vinco, uhum. sapatinho bicolor, cara, Os caras conversando, trocando ideia e falando alto, né? Aí, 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 aí canhoto, beleza, irmão, e não sei o quê, coisa e tá, pô, tu vai dar um. Eu falei, pô, isso dá um personagem. Bem maladragem carioca, né? Isso querido. dá um personagem, cara. Aí eu parava assim no botiquinho, ficava com um bloquinho de anotações. Caraca. Na época ele existia celular. Sim. Era um bloquinho de anotações. E ficava prestando atenção no jeito que os caras conversavam. Sabe quando o cara a, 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 aprende uma palavra bonita? ele gosta da palavra e, e quer empregar essa palavra em qualquer... E a palavra não, não encaixa? <risos> <risos> tipo, tipo... Adventista. <risos> <risos> o cara acha bonito. Meu irmão, acordei meio adventista hoje. Tô cansado, tô não tem... Não tem porra. Aí, pô. Tô namorando uma menina aí, cara, não sei. Ela me olhou meio estranho assim. Eu acho que ela é meio adventista. <risos> <risos> o cara coloca a palavra. Ele quer usar aquela palavra. Ele quer, achou bonito. E, e tinha essa galera. Aí eu ficava... Que conta qualquer assunto, qualquer Caralho, história que, foda, que dá mano. derrota, vitória, derrota dos outros, vitória dos outros, zoar os outros, brincar com os outros, colocar apelido. Não, um personagem. Eu ia para casa e ficava. Aí eu já tinha a concepção do personagem, né? Já tinha a estrutura do personagem. Mas me faltava o quê? A, a voz, a voz né? ah, é. porque eu já fazia isso, eu é. já fazia um é. monte na como é que eu acho uma voz e, e rádio é toda a voz é, é não, a e como é que eu acho uma voz diferente de todas aquelas que você fazia na patrulha aí nada, nada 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 ficava aí ficava igual a outras que eu fazia e nada aí um dia cara eu saí mais cedo da rádio e não tinha ninguém no barzinho não tinha ninguém só tava o dono do barzinho lá não lembro, acho que seu Manel um negócio negocinho assim. Isso que ele trocando ideia com ele, que ele já me conhecia mais ou menos, que eu, tava, eu tinha ficado umas 10 vezes lá, né? É. Aí ele ficou conversando comigo assim: Cara, eu só vi esse cara uma vez na vida. Eu já falei isso outras vezes. Entrou um um negão, entrou um cara. Qual a tua altura, Bertão? 1,90. Cara, o cara devia ter uns 2 metros. Ele entrou no butiquim mas sabe aqueles caras que entra, que entra falando alto? O cara já entrou: Fala aí, seu Manel! <laughs> aí eu olhei assim. Seu Maré, eu uma daquelas que engasgou o gato aí pra mim. <laughs> aí a boca assim. Eu, caraca, meu irmão, achei. Era a voz do Paulinho Gogó, bicho. Caralho, Na hora, meu irmão, na hora eu fiquei assim, ó. Tirando no butiquinho ali em frente do vi? Hã? Era aquele Não, não, não. Que... Descendo. Descendo. Era em frente era o sindicato. E eu fiquei olhando pro cara pra quê? Pra poder pegar. O jeito, na né? Embocadura. Bocadura. Pegar a. a, a, a... A voz dele, né? O timbre da voz e a velocidade, o jeito que ele falava, coisa e tal. E aí pô, ele começou a contar umas coisas lá, que não sei o que coisa e tal. eu fiquei olhando, fiquei olhando pra ele, olhando, olhando, olhando. Eu, eu não fiquei prestando atenção no que ele falava, só no jeito que ele falava, né? E aí eu não percebi que ele tinha percebido que eu tava olhando para ele. Aí ele falou assim: chama o senhor tá permitindo frequentar homem sexual agora no estabelecimento do senhor? <laughs> aí, aí eu me liguei, né? Aí eu falei, ô oh, irmão, pô, cara, olha só. Ah, porra, não sou homossexual, não, não tem nada a ver, eu trabalho na rádio tupi. E aí eu expliquei pra ele, cara, é um personagem assim, eu precisava da voz, não tava achando. E aí, quando tu entrou. Ah, mas falou pra Aí ele, eu falei irmão, pra né? ele: eu falei, então, porque ele tava acismado que eu tava olhando pra ele. Então, cara, eu, eu tô, fiquei prestando assim, atenção em você só por causa da tua voz, que eu preciso da, pra compor meu personagem, coisa e tal. Ele. Tu não é homem sexual, não, irmão. Foi, pô, eu não sou não. Ele, ó, seu Manel, achei que ia comer mais um hoje. O <laughs> cara! cara dele foi assim, ó. Achei que ia comer mais um hoje meu irmão, é Ei, meio, o cara, meio colia, esse cara. cara o cara do Paulinho <laughs> Gongor. E eu nunca mais vi esse cara, meu irmão. Caralho. Nunca mais. Ele apareceu para tirar a luz, cara, cara, aí. Apareceu. Aí, a, esse ele chegou, irmão. Falou assim: "Amalia, vou lá, eu tô, tô, vou, vou, colocar 10 no viado, eu vou sair voado". E pff, bora nunca mais vi o cara. Caralho, mano foi assim, então eu não sabia. A gente foi num espelho reproduzir. Aí eu fui para casa, aí, porra, aí é chimbar e foi no meu ouvido. Tava, tava condicionado já com essas coisas, né, de conversar com uma pessoa e pegar a voz para experimentar na patrulha, coisa e tal. Aí fui para casa e comecei a, a, a uhum. brincar. E aí, e aí encaixou. Falei, porra, amanhã eu vou, eu vou testar ela num programa. Aí pediu o GG, deixa eu dar uns aniversário antes hoje? Ele? Pô, pode dar, pode dar. Aham. Uhum. Cara sensacional. Aí começou a patrulha. patrulhar. Aí, porra, foi, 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 vou contar uma, uma, uma história, né? Aí, beleza, fala aí, Gigi! É que Era Paulo Tantan na época, tá? Paulo ah, de, de pagode. Paulo, tantan, ah, tantan, tantan, ah, tantan de pagode, que era a galera do pagode. Ah. O meu nome é Paulo Tantan, tô vindo aqui para dar um aniversário, né? Vou mandar mandar o um parabéns o maior vendedor de, de acetona do Meier. Aniversário do ano, o Zeca. Alô, Zeca! Zeca, vendedor de acetona, o maior do Meier, o vendedor... Parabéns pra você, Zé Cacetona. Muitos anos de vida. <risos> <risos> Ó, eu um rapaz, que nome é... Aí eu senti que, pô, né? Todo... É. Lima ficou me zoando. Ô, oh, meu amor, cuidado com esses cacofa, tô não é. sei o quê. Eu falei, cara, pegou. Uhum. Beleza. Aí todo dia, ah, vou mandar uma torta de mandioca pra você aí, irmão. Não sei <laughs> o quê. E aí comecei todo dia a dar. Fazendo. Aí nesse dia eu contei uma história. Que fosse que não tinha Nega Juju, não tinha é, eu Paulinho Tuntum, eu... não tinha nada, né? Aí eu falei, minha mulher, ô GG, fui no, no clube. Tu lembra do sendolândia Onde o, o Aldax treinava Era um sim. clube. Sim, sim. Era, era sim, que, né? Até hoje era não tem. É. Mas existe esse clube ainda? O Aldax tem. tem. É lá ainda? Tem. Então, não, ele O Aldax passou pra Angra, Era né? o Sendolândia, o é. que quando eu era mulher que morava na venda velha, eu pulava o muro pra tomar banho de piscina, cara. O segurança pegava eu e meus colegas e deixava a gente trancado no lugar até acabar o horário e liberava a gente pra gente não tomar banho de piscina. Aí eu lembrei do clube e contei uma história. Pô, fui no Cendolândia, eu, minha mulher, meu filho, minha sogra. Aí eles foram a piscina, ficaram lá na piscina, porra, a piscina. A piscina estava cheia, na Gente pra caramba dentro da piscina. Aí eu falei, não vou entrar, não, tem muita gente na piscina. Aí fiquei no, no barzinho do, do clube, tomando uma cerveja, trocando ideia com o pessoal, e tá lá, minha mulher, meu filho, minha sogra. Daqui a pouco eu tô vendo um tumulto, rapaz. Aquela confusão na piscina. Aí fiquei bolado com aquilo, né? Aí quando eu olhei assim o, o, o segurança da piscina, o cara que salva quando a pessoa tá, tá sufocando. Só né? vira, só o salva a vida, salva a vida. Salva a vida, salva a vida, tava tirando minha sogra e tava arrastando minha sogra pra tirar da área da piscina. Eu falei, irmão, isso aí é a mãe da minha mulher, minha sogra. O que, que a viu aí? Aí ele, não, pô, eu tô tirando ela que ela tá mijando na, na água da piscina. <laughs> eu falei, irmão, não é certo mijar na água da piscina. Todo mundo faz. Pô, aí tu vai tirar minha sogra por causa disso? Falei, não, tudo bem, mas pô, ela tá mijando de cima do trampolim, né, irmão? <risos> <risos> e porra, aí, cara, e aí eu fui, eu fui bunhando. Aí eu falei, porra, é, o caminho é esse. E eu é. pegava as historinhas, aí eu comecei. Aí peguei o macete de humanizar as histórias. Sim. De me colocar. Nesse dia eu fui me colocar. Eu falei, pô, funciona eu me colocando na história. É. Mas eu não posso falar minha mulher. Falar, meu filho, tem que colocar nome. Nome, né? nome, Aí fui negro com o tempo, né? Fui negro com o tempo. Eu juro. Tico, meu amigo. Yeah. Paulinho Tuntum. Sabe o que é Paulinho Tuntum? Meu filho? Eu vi, é Paulinho Tum, -tum filho, filho? <laughs> É Paulinho, tum -tum. É, Paulinho tum -tum. é porque ele tem aquelas orelhas de, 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 de ébano? Não tem? <laughs> de abano. Então, mas quando ele passa nas portas, aí é. ela faz tum, -tum. <laughs> sal, Salão, a escola né? aqui botar o apelidei de Paulinho Tontum. Aí, aí eu fui burilando o personagem, fui compondo o personagem. Aí entraram vários outros personagens pra eu humanizar a história: uh -huh. Chico Virilha, essa Bigola, Berico Chico, Ali, o Gastinho. Fala Chico. sempre esse universo do pobre. Do, não, não, às vezes não, não. Paulinho Gogó vira, vira astronauta na histórias dele. <laughs> ele ele, ele, então, é, ele é um. achou é, um cara é, muito característico. Ele, ele lixo, fala né, sobre cara? qualquer assunto, entendeu? É. Então, ah, Mas vem, aí. maluco. ó, Você fato venéreo. Pô, eu tava num campo de futebol, eu tava na torcida. Aí tava no campo de futebol assim, cara, torcendo. Meu time tava jogando carrapato futebol clube. Eu, eu era, como é que fala assim? Eu era patrocinador do time. Patrocinador. Eu, eu, eu que tinha comprado ó, a, bola. a bola. É, era patro, patro, patrocinador. Eu da bola. Patrocinador master. É. É. <laughs> aí, Rafa. Aí tô lá na torcida, na arquibancada, pra poder sentir mais emoção. Aí, daqui a pouco, meu irmão, o um cara vai no meu ombro assim, dá aquela apertada no meu ombro, virei pra trás assim. Aí o cara ficou me olhando assim, eu só olhei pra cara dele assim. Eu não sou de briga, né, irmão? Eu gosto é de dar resenha, né? Sim. Só olhei pra cara dele assim e falei, ah, não vou, dar, não vou dar confiança, não. Continuei olhando o jogo. Daqui a pouco, o cara veio e apertou meu ombro de novo, assim. Tudo bem aí, irmão? O cara não falou nada. Aí eu, aí eu pipoquei, né? O cara não falou nada, eu. Continuei vendo o jogo. Daqui a pouco, o cara veio, ó, apertou de novo. Falei, irmão, tu tá me desconcentrando. quero ver o jogo aqui. Tu vai ficar apertando meu ombro toda hora? Para com essa palhaçada aí que minha naftalina tá ficando adulterada, hein? Vou <laughs> logo te avisando aí. Aí não, virei, aí virei pro jogo, virei pro jogo novamente. Meu irmão, o cara veio e apertou meu ombro de novo. Aí, aí pô, aí fiquei. Eu falei, irmão, olha só. Tô querendo ver o jogo, já é quinta vez que tu aperta meu ombro. Se eu apertar mais uma vez. Eu vou plantar a mão no teu comedor de lavagem. Eu não sou de briga, não. Muito menos na torcida. Mas tu, toda hora tu fica me incomodando, apertando o meu ombro, meu irmão. Mais uma vez, tu vai ver só, hein. Pô, quando eu virei assim, o cara vai e dá um apertão bem forte, assim, ó. E dá uma tremida, assim. Aí, meu irmão, aí eu virei. Cara, eu falei, eu não vou nem falar nada. Já enchi o peito do pé. Fui ali na forquilha da... Na, no subaquinho da perna. Não tem, não tem a confluência ali? Eu meti o peito de pé. Quase quebrei. Parecia um, um, uma pedra de granizo, meu irmão quase quebrou o tornozelo, falei: "Caraca, meu irmão". E ele paradinho. Eu falei: "Meu irmão, eu dou um chute no teu saco. Tu não faz nada". Aí ele: "Não, porque eu sou de outra estratosfera, sou de outro planeta". Foi como assim de outro planeta? Tu é, tu é extraterrestre? Ele falou: sou extraterrestre". Eu falei: "Mas eu chutei e você não sentiu dor nenhuma, mas falei, porque eu não tenho nada aqui". Você não tem nada, não? Aqui é só osso. Eu falei: "E lá no teu planeta, como é que vocês fazem sexo?". Ele falou, apertando o ombro <laughs> Peraí, deu cinco. Peraí, deu cinco no quadril. na última É, na última. Cara. E aí, cara Ué, preparado, é mano. E aí? Agora, como é que tu entrou na Praça Nossa, mano? Cara, ó. Eu, já, eu já estava na Rádio Tupi, eu entrei em 95 na Rádio do Tupi. E a minha vida sempre, cara, eu não sei se é porque eu penso muito. Não sei se é porque eu penso muito, muito positivo em tudo. Se eu acredito na. Se eu acreditar numa coisa, eu vou. Se eu, falo, se eu tiver a, a, a sensibilidade de falar assim, isso é possível, uhum. eu, vou, eu, vou, eu vou com vontade para fazer, Sim. entendeu? Então, isso já era uma coisa muito natural. Pô, eu tinha que mudar a história de vida da minha família. Meu pai era vendedor de panela, pedreiro, enfim. Eu tinha que fazer alguma coisa pra mudar a história de vida da minha família. E a minha também, obviamente. E quando eu vim pra Rádio Tupi, eu em 97, eu fui contratado pela TV Globo para fazer uma novela, O Amor Está No Ar. Uma novela sobre extraterrestres. Porra, né? <laughs> tinha Rodrigo Santoro, uhum. Natália Laje, que hoje é minha, minha camarada. É. Thierry Figueira. Uma galera. Só vira. que o figurante, ele não pode falar. Uhum. E eu, como eu já era ator, eu fui contratado pra fazer elenco de apoio. Elenco de apoio nada mais é do que uma galera que se tiver uma falinha pequena, boa tarde, senhor. Ele, é. ele pode falar, entendeu? Sim. E eu fui contratado pra fazer. 97. 97, isso. para fazer. Quem imaginava, né? Que como é que é o nome, cara? Para fazer um, um garçom de um bar. Bar, Mitsvar, um negócio assim. Aí o pessoal dizem que usa aquele equipazinho, o bar é, judia. É, é, não? Judaica. É, é Judaica, né? É judaica. Era um restaurante assim. Só que eu ficava na cidade cenográfica à noite. Meu irmão, hum. e aquilo era muito disperso. E, meu irmão, ninguém me conhecia, o autor não sabia que eu existia. Então, não vinha nada pra eu falar. Porra, eu ia pra lá todo dia e ficava ali avulso vulso pra cacete, meu irmão. Acabava ir embora pra casa às cinco horas da manhã. Ele me levava em casa na van, ele deixava todo mundo. Porra, eu... minha van era a última, São João de Meriti. Caraca, né? O motorista tava né? puto da vida. Motor... É. Morava em Jacarepaguá, do é. lado do Projac. Cachinho, botando o cara de São João de Meriti. É. Ele mal-humorado pra cacete. Tipo assim, porra, mesmo, esse cara, todo, toda vez que tinha gravação, ele me deixava em São João de Meriti. Aí, bicho. Beleza. Falei, cara, eu tenho que fazer alguma coisa. Não posso ficar avulso aqui, não. Fui pro estúdio. Tinha as cenas que gravavam nas cidades cenográficas e dentro da, dos barzinhos, daquelas coisas, dos restaurante e tinha a cena do estúdio. No estúdio ficava a pensão da Lady Francisco, de uma personagem chamada da, da, da Lady Francisco, né? Uhum. Não lembro o nome da personagem dela. Que tinha o Flávio Miliati, tinha a galera, Rodrigo Santana, o Rodrigo Santoro, o personagem dele morava na, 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 na pensão dela. E eu fui falar com o diretor do das cenas do estúdio, que era o Vicente Barcelos. Aí eu falei pô ele trabalha na rádio Tupi coisa e tal pô, tô contratado aqui só que cara não tô fazendo nada então tô recebendo tô contratado mas pô eu, eu quero eu quero jogar não quero ficar na ganhar bem Sim. e ficar na reserva que ganhava eu. bem naquela época era, é. era um salário cachê por atuação não era, não, era contratado de carteira assinada é. mas eu queria jogar entendeu queria trabalhar ele falou assim mas o que, que você está fazendo na cidade eu falei nada e gravação noturna meu irmão ninguém eu fico lá é. com roupa de garçom que nem um, Caramba. O Zé Ruela lá. Aí ele: o que você sugere? Eu falei: pô, vim pro estúdio, que o estúdio é mais, é mais né? É menorzinho. Mas vai ser visto. Mas faz ser visto, né? Mas qual é a tua ideia? Eu falei: cara, eu virar um morador da pensão. Uhum. Ele: porra, vai fazer o quê na pensão? Já que se não tiver fala. Enquanto estiver rolando a cena do, da Lady Francisco com o Flávio Miliati, ou, com, ou com, com quem quer que seja, eu fico no fundo da cena só comendo banana, tomando biscoito, pre prestando atenção na conversa, <laughs> comendo, <laughs> comendo biscoito com banana, café, refrigerante, como o cara querendo me prestar atenção. Ele, porra, bicho. Porra, tu não é bobo, não, hein? Tá bom, beleza. A partir de amanhã tu tá aqui no estúdio. Aí fui, meu irmão. Aí, come... Toda a cena eu tava. Comendo banana, duas bananas mesmo, um mordia, um mordia, outra. <laughs> refrigerante, água, e água, enfim, eu comia de cara, tudo. como é que é o rolê de ator, né, cara? Aí eu virei o comilão da, da parada. Né? <laughs> o personagem era o comilão. Ah. Não falava nada. E aí justificava ele não falar nada. Eu tava é. Sempre, é. sempre comendo. A novela não teve uma audiência legal, meu irmão. A novela com quatro meses, cinco meses. Um ia, encur ia encurtar aí. Tesoura. Na galera tá da. Morrer, gente. Tesoura na galera do elenco de apoio. E na época tava... era eu, filho do. Eu e o Camilo Arutim, filho do Luiz Carlos Arutim, filho uhum. do o novela Renascer. Sim. Até que ele morreu no incêndio, né? Uhum. Fomos, Fomos pro... pro estúdio. Só que antes da antes de a gente ser cortado, ser demitido, cara, uh... eu tava num restaurantezinho que tem em cima do estúdio, assim. Tava ali meio tristão, assim, fazendo um lanche. Aí tinha uma galera com os atores conversando sobre futebol. Olha só. Caraca, olha aí. Sempre o futebol, velho. É, é, cara, impressionante. Pra, pra puxar é. alguma coisa. Aí, vocês conhecem o ator Tato Gabos Mendes? Sim. Sim, sim. Era ele, tava conversando com o Nuno Léo Maia. Tinha mais uns dois atores lá. É aí, que galera. Aí ele. <laughs> não, não, galera boa. Nuno Léo Maia, o homem de Itu. O é, homem de Itu. É, é. <laughs> esse, ah, que fez o papel do bicheiro lá. Também. É. É, Pascoalete. Baixão. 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 É. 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 Aí, cara, aí o Tato Gabo meio olhou pra mim assim, ô, tu torce pra que time? Eu falei, Flamengo. Então tu vai participar da conversa, não, que, que eu sou São Paulino, ele não sei o quê, não, sei, não tem flamenguista uhum. aqui, não. Aí ele me viu assim, que foi, que cara é essa? Olha só, bicho, olha só, hein, que cara é essa aí? Tá, tá fazendo o quê aqui? Tá na novela? Eu falei, pô, tô, mas qual o personagem? Eu falei cara, tô... tô fazendo nada. Buscando espaço. Aí, não. Aí, olha só, bicho, o cara não fica assim, não, fica assim, não. Tem quantos anos? Falei, 27. Porra, muita, muita água para rolar ainda. Fica tranquilo, esse é só o começo. Levanta a cabeça aí, cara. Fica assim, não. Lá na frente a gente se encontra. Caraca. Olha, olha só. Corta para ano retrasado. Eu faço o seriado, o dono do lá no Multishow. Sim. Eu faço um dono de casa que não sabe fazer nada. Muito obrigado. Um, então. troca o É. É o então, Nabote, é o Patrícia Travasso. aí, é. muito pra é. né? Aí. Aí, bicho. O o Beixola, Marcos Oliveira, que fazia o meu pai, não estava mais, ele estava muito doente, já fazer cirurgia é... coisa e tal. Porra, a direção da emissora me liga, Manfrine, essa temporada agora, o você vai, vai entrar um personagem para fazer o teu tio, o outro tio, que o outro um tio era o, o Astolfo, que uhum. é o Ari França. Sim. Eu falei, Qu quem vai ser? Tato Gabus Mendes. Aí eu, ah, tá legal. Caraca, que não Foi em 97. É. Ele lembra disso? Ele não, não lembrava disso. Não lembrava. Chegou lá, gente finíssima, coisa e tal. Pô, vai ser um prazer trabalhar contigo. Pô, te assiste, vejo teus vídeos, coisa e tal. Aí, porra, meu irmão, olha só. Aí é, eu mas... falei, eu vou falar isso pro cara, eu vou falar. tá Tato, olha só, lembra disso, disso, de uma situação assim? Não, eu não lembro. Eu falei, sabe por que você não lembra? Você já deve ter levantado o astral de muita é, é, gente. É, levantado é, a cabeça é. de muita gente. Teve um cara assim, assim, assado, que tu falou isso, isso isso isso. Aí ele, porra, legal, mas eu não lembro. Mas o que que tem? Você conhece esse cara? Eu falei, cara, conheço, sou eu. Caraca, Ele falou, mano. falou, que isso, cara? Você falou que um dia a gente ia se encontrar e trabalhar junto. E a gente... Pô, que fera. Maneira, Olha, maneira, que maneira. Que maneira, fera, maneira. Fera, Essas fera palavras demais. assim são... É, mas eu tenho vários casos, assim. É, e daí tu foi pra, pra praça, não? Não, eu fiquei 17 anos na praça. 17 cara. anos. Mano. Fiquei 17 anos na praça. Não, tá dizendo daí que eu digo, porque você começou a fazer... Tupi. Na, a tupi as pontas na, nas novelas, é. na, na Globo, tudo mais. Na Tupi, seguinte. Ah. Criei o personagem, Paulinho Gogó. Aí o personagem foi engrenando, foi engrenando. É um processo, né? Todo dia, rádio é hábito, né? Ah, coisa e tal, coisa e tal, foi, vai, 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 vai. Valéria, que era produtora do Wagner do, do Cláudio Monteiro, ah. ela me chamou no corredor, me encontrou no corredor. Mano, você não quer participar de um programa do Wagner Monte na CNT, não? Ai, como, como convidado, porque o programa estreia amanhã na CNT. Aí eu falei assim: pô, legal, eu vou. Não, vai pra você falar da sua carreira, falar da rádio, coisa e tal. Eu falei, é deu o um endereço, General Padilha ali. Depois na do. depois CND ali, Depois é. do. De São João né? Só Lá no finalzinho. Nem é mais lá, né? Eu acho que nem é mais lá, não. Não sei. Eu ouvi dizer que não é mais lá. <laughs> e eu fui, cara. Aí o Wagner Monte me entrevistando, coisa e tal. Quando ele acabou de perguntar as coisas, ele falou assim. Peraí, peraí, tu faz um personagem lá na rádio, né? Paulo Tantano, é? Eu falei, faço. Ah. Como é que é? Eu falei, pô, Wagner, não tô caracterizado. Porque a rádio antigamente. Era só na voz. É. Né? Na voz é. Hoje em dia, né? É meio que televisão, Sim, né? Igual o podcast. Tudo, né? tudo. Antigamente era só na voz. Por isso que na voz, cara, no rádio, antigamente, não adiantava se fazer assim, fazer assim, fazer é. assim. Era só aqui, só na, aqui. Na, na, na impostação, na colocação isso. de voz. No afastamento, na aproximação, foi enfim. Ele. Aí eu falei, ele não, mas faz aí um pedacinho. Aí eu fiz uma brincadeira com alguém da plateia. Beleza, foi. Quando acabou, ele me chamou no, no escritório dele. Ele falou assim: você não quer ficar fazendo o Paulo Tantan aqui no programa, não? É Brasil inteiro. Falei: pô, mas aí eu vou ter que caracterizar o personagem. Ah, vai lá, arruma uma roupa e coloca lá o personagem de jeito que você imagina que é. Pô, corri pra Uruguaiana. Caraca, ah, mano. A boa ideia do Baiana, Irmão, e como é que eu vou caracterizar? Eu não sou figurinista, não conheço nada de. de... Aí ah, eu Vou comprei uma peruca grandona, ah. assim, um óculos escuro, uma camisa toda florida, uma calça branca e uma, uma, uma sandália de couro, de enfiar o pé, assim, aquela que prende atrás. Sim. Fui, na, fui na, no, meu, no meu feeling, né? Beleza, e comecei a fazer o programa, mas antes eu falei assim: Wagner, o que, que você quer que eu faça no programa? Ele falou: faz o que você quiser. Eu falei, como assim? Faz o que quiser, cara. Não, você vai ficar na plateia, tinha uma plateiazinha, e a hora que você sacar alguma coisa, você manda. Eu falei, mas, mas qualquer horário. Não, menos quando eu estiver falando sério. Quando você perceber que eu tô de zoeira, ele é zoeira pra caramba, é. né? Ele era muito zoeiro. Igual o filho dele, o Vaguinho, que eu não conheço pessoalmente, tinha uma vontade de conhecer. É. Aí. Quando eu estiver falando sério, você não brinca. Mas se você perceber que eu tô zoando, você pode. Pô, é mesmo. A intimidade é uma merda, né? <risos> <risos> Primeiro dia tô eu lá na plateia. E ele começou a brincar com a perna dele. Ele, cara, tô com uma coceira hoje aqui <laughs> na perna. Não sei, ele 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 zoava a na da perna. Ele pô, tô com uma coceira hoje, minha perna tá coçando demais. Aí eu saquei que era a perna mecânica dele. Aí eu falei: "Ô, Wagner". <laughs> Aí ele olhou assim: "Fala, Paulo Tantan! o que que foi?". Pô, eu lá na plateia. Tu sabe por que, que tua perna mecânica é lisa? E, "Por que que minha perna mecânica é lisa?". Sei não, por quê? Porque a Sônia Lima! <laughs> ele falou, sai sai, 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 sai. Miúdo, chamou o miúdo, que era o um segundo ah. que não Miúdo, pra tira, aí, tira, tira. tira, tira <laughs> Porra, meu irmão, é. minha pressão baixou na hora. Eu falei, caralho, eu fiz Ficou merda. Ficou puto, é Ficou puto, né? Sai, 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 sai. Tirou aí Aí o miúdo, o miúdo, miúdo rindo pra caralho. O bicho não ri não, cara. O cara já tá puto. Ele, não! É cara, zoeira, cara. Né? Eu falei, o cara tá puto, cara. Como é que mandou me tirar ao vivo? Quando acabou o programa, eu fui lá falar com ele, porra, quero te pedir desculpa. Ele de quê? Não, Porra, é isso, bicho, é isso. É do cacete, é. pode me zoar. Só não zoa quando tiver falando é. sério. Tira dando uma notícia de alguém, né? Morreu, ou então, morrer. É. Sacaneado, é. me, me derruba. E aí, beleza. Quer ficar trabalhando? Quero. Mas vai me pagar quanto? Ele falou que eu não vou pagar nada. <laughs> Porque é o nada. espaço tá aí. O programa <laughs> é diário. Não vou te dar dinheiro pra comprar uma caneta. Né? Até hoje, eu não vou te comprar Pro uma caneta. Honestos. Porra, meu. Tem uns caras que te botam bandeira. Não, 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 é não. Ele não me contou a história, não. Falou. É. Não vou te dar dinheiro pra você comprar uma caneta. Você vai fazer o que você quiser. Falei, você não vai pagar nada? Ele, não, eu vou pagar nada. Eu falei, não, você vai pagar muito mais do que você imagina. Ele, como assim? Ah. Beleza, ó, e fica o seguinte. O dia que surgiu uma oportunidade melhor para você, fique à vontade. Ele falou. Falou. Falei, tá bom. Aí fiquei nove meses. Saía da, da fazia a patrulha. E ia para lá. lá. Ia para lá. E fui fazendo, fui fazendo, fazendo. Aí foi onde eu conheci a galera do Molejo. O Belo tava no Soeta ah, ainda. Aquela galera que Os Morenos iam lá do, participar. E uh -huh. eu fui, né? Conhecendo. Passou, cara. O, tô eu na Rádio Tupi. Cheguei e, e vi um recado assim. Manfrini, ligar para o Chico Anísio. Assinado Luiz Penido. Que, na minha era, sala. Tinha uma relação muito Porra, próxima mas eu não, é. não Sabia, né, irmão? Porque o, o Penido, o, o, quando foi para a Rádio Tupi, me levou para fazer esporte, fazer o botiquinho da galera com Paulo Júnior. pipa uh Pepa. -huh. É, e eu ficava o fazendo esporte, a pré-hora uh -huh. ali, coisa e tal. E fazia umas vinhetas para esporte. Aí fui na sala do Penido de tarde. Não liguei para Chico. Falei, ligar para Chico, tá maluco. <laughs> Aí eu falei, Penido, o que isso aqui? Ele Tu ligou? Eu falei, não, cara, o que, que é isso? Não, cara, eu sou amigo dele, ele já foi com, é, comentarista esportiva também. Ah, eu E aí eu, eu, eu falei com ele, que você trabalhava na rádio. pô, oh, precisa dar uma oportunidade, não pra, pra, pra te ver, pra conhecer. Ele entrou no ar pra divulgar um show dele. Eu falei, caraca. Aí liguei e atendeu o seu Wilson, falecido -se do seu Wilson, que era assessor dele. Aí mandou ir lá na Herbert Richter, que eles estavam gravando na Herbert Richter, na usina. Versão brasileira. Pensão Herbert, brasileira Hitch, Herbert Hitch. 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 Tinha uns estúdios lá que a Globo é, gravava lá. <laughs> Aí fui. Só que eu tinha tido uma passagem muito antes disso com o Chico Anísio. Eu tinha, eu tinha é, é, 21 anos, já fazia teatro amador, é estava estudando teatro, coisa ah. e tal. E tinha, eu fui fazer uma. tocar teclado para uma peça infantil no na faculdade Unigran Rio, em Caxias. Ficava lá ensaiando com a galera, o cara que tinha sido meu professor de teatro, Randall Fará E via assim, escrito assim, é, dia 12 de dezembro, é, show do Chico Anísio, 13º e férias. Era o nome de um show do Chico Anísio. <laughs> Falei, cara, Chico Anísio. E, porra, eu morava com meu pai na subida do morro, assim, eu ficava assistindo Escolinha e me imaginando, cara. Claro. Eu assistia Escolinha quando era criança… E falava, pai, me coloca para ajudar na escolinha, nessa escolinha aí? Meu uhum. pai, como assim? Por quê? Não, porque o professor da nota, o aluno responde errado o professor da nota 8. <laughs> eu, era criança, eu, eu não tinha essa ideia de que era uma profissão. É, é, sim. Eu achava que era uma escola de é. zoeira. Aí, beleza. Quando eu virei ator, eu, eu comecei a botar na cabeça que eu ia fazer a escolinha. Então eu começava a imag me imaginar fazendo a escolinha. Só que não tinha o um Paulinho Gogó, não tinha Paulo tanto ainda. Eu ficava imaginando fico, qualquer personagem, sabe que você fica uhum. imaginando? Sentindo o cheiro do Chico Anísio. Eu ficava Sim. mesmo visualizando aquilo. Uhum. E aí, tô eu fazendo música lá, vi lá Chico Anísio, 13 férias. e eu cheguei pro Randal Fará, meu amigo hoje, uhum. era meu professor na época. Falei, Randal, arruma pra eu, pra eu assistir o show do Chico Anísio, pra tentar falar com ele. E, Cara, não sei. Não tem conta. Só dou aula aqui de teatro. Mas vou falar com o Paulão, que era é o coordenador cultural. Paulão, o Manfredini queria falar com o Chico Anísio no dia do show. Paulão, cara, não sei se eu vou. Faz o seguinte, vem colocar para assistir o show, eu coloco você. Se você vai conseguir falar com o Chico, aí não é da minha. É. Eu, eu mesmo não tenho não tenho vou acesso, acesso contato. É. Beleza, eu fui, cara. Meu irmão roendo beira de pinico, cara. Caraca, mano. Duro, mas duro, mas duro. Fui a pé de São João de Meriti até do que de Caxias. Porra, eu vou falar com o cara, eu vou falar com o cara, eu vou falar com o cara. Cheguei lá, fui, entre, cheguei três horas antes, né? Pra garantir. Aí ele me colocou para dentro ali, aí sentei no corredor central, assim, do teatro, a plateia, sentei, no, no, assim, na terceira fileira, corredor aqui. Cara, encheu rapidamente 700 pessoas. E aí, cara, entrou o falecido prefeito Moacir do Carmo, uhum. que eu tinha namorado a filha dele, eu tinha terminado com ela. Ih. Aí ela tava puta comigo. Uhum. E, consequentemente, eu imaginei que o pai dela talvez estaria eu Ele também. Já entrou, sentou perto de mim, assim, eu já falei, caraca. Aí fiquei me escondendo, assim. Aí escureceu tudo, para o Chico Alisa, entrou, cara. Quando entrou, aquele cara em pé, sozinho ali, fazendo o nego rir pra caraca. É. Eu falava, cara, como é que um, um cara... As 700 pessoas ri... E... A galera falou de desse movimento stand-up já era um. E eu, cara, já eu juro, juro é, por Deus. É, Zé Vasconcelos. É, é. Chico Anísio. Costinha, né? Costinha. É, é, ajuda rir, enfim. Sim. É. E eu ficava olhando aquele cara em pé ali, cara, e eu ficava assim: porra, eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso que esse cara tá fazendo, eu vou fazer, eu vou fazer, eu vou fazer. Eu nem prestei muita atenção no show, Sim, no show conteúdo, é. fiquei olhando. Mentalizando ali. Tá o cara, ali, é. o, cara em pé, o pedestal aqui, o cara, não sei o quê, não sei o quê, pá, não sei o quê, E assim, falando pausadamente, porrada, porrada, porrada. Acabou, mas antes de começar o show, o, o Paulão tinha me colocado para conversar com o André Lucas. Hum, filho, filho. filho do Chukaniz, né? E aí eu contei para ele que eu escrevia humor, coisa e tá. E aí ele falou assim, ó. Falei o seguinte, anota logo o endereço do escritório. Se você não conseguir falar com o Chico no final, pelo menos você manda os teus textos lá pro escritório. que eu já vou saber que é, que, é, que é você. Anotei, coisa e tal. Mas espera aí. Se no final tu conseguir falar com ele, beleza. Fiquei esperando. Acabou o show, saiu todo mundo, fiquei lá sentado, cara. O teatro apagou a luz, e eu fiquei ali sentado. Ah, cara, o que houve? Não, eu tô esperando o Chico Anísio, cara. Funcionário do teatro, tô esperando o Chico Anísio. Falei convicção também: não, tô esperando o Chico cara, ah, tá legal, tá legal. Já ah, aconteceu manda ah, convicção, o cara não tirava né? tira você do teatro. Ah. Aí, beleza. 40 minutos depois, nada, ninguém me chamava. Aí eu pensei assim, pô, já falei com o André, acho que eu já deve ter ido embora já. Não, Tô embora. Saí, saí do corredor assim. Quando eu, fui Quando eu ia sair do teatro, cara, eu tive um insight assim, eu falei, cara, eu não tenho nada pra fazer depois daqui. Vou ficar esperando, eu vou voltar voltei, quando eu sentei na cadeira, quando eu sentei assim, que eu fiz assim, é, o Paulão apareceu lá de trás, vem, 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 meu irmão saiu correndo assim, pulei o, o negócio do, do palco, assim, entrei, fui, ele foi, rápido, rápido, Chico, Chico tá indo embora, Chico tá indo. aí ele tava entrando no homem azul marinho, cara, <laughs> Aí ele, Chico, Chico, aí, eu, Chico, oh, eu tava entrando. Oi, pois não, esse aqui é o Maurício Manfrini, ele estuda aqui na faculdade, eu nem estudava lá. Uhum. É. Estuda aqui é na moral, faculdade. Então. Pô, ele queria falar contigo. Eu, Chico, ô oh, meu filho, como é que é? Apertou minha mão, meu irmão. Eu fiquei assim. Aí ele, pois não, eu falei, olha só, eu não quero. Assim, eu faço humor, é... escrevo humor, eu nem fazia humor, eu escrevo humor, eu assisto a escolinha, conheço todos os bordões de todos os personagens, e eu queria. Eu não queria nem que me abrisse uma porta, não. Eu queria que abrisse uma brechinha, assim, pra eu pelo menos mostrar ele. Pô, oh, não é uma boa ser redator da Globo, não, mas tá bom. André, marca, combina com ele, eu dá uma ideia. André, já, já passei tudo pra ele. Ah, então tá bom, meu filho, boa sorte, coisa e tal. porra eu fui para casa, meu irmão. Eu tinha uma máquina emprestada, a Olivetti, aquela ah. máquina de escrever. Caraca, mano. Fui para casa, meu irmão, falei, vou fazer um programa das escolinha. Já conhecia todos os bordões Sim. e o estilo de piada de cada um, comecei. porra aí errava, ia lá com aquele Correto Carbex, e eu não queria mandar o... todo borrado com o Correto é. Carbex, né? Aquele branquinho. Era. Ah. Porra, aí, pô, errava, pum, tirava, batia, até ficar tudo certinho. E aí demorei um bom tempo pra poder ficar. Errar pouco, né? Aí errar pouco, não tem como você. Não era da é. xilógrafo. Fiz um roteiro da escolinha. Mas antes disso. <coughs> é que tem muita coisa, então. Não, não, vai, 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 vou. Antes disso, eu tinha conhecido o Jair Braga. Que era editor de novela da Globo, porque eu fazia é, divulgação da bruxinha que era boa, uma peça infantil. Uhum. Eu ia nas escolas fazer a divulgação para as escola levar as crianças ao pra teatro. Ir lá ver. Sérgio de madureira. Porra, entrei numa de, dessas tantas escolas, entrei no Colégio Barão do Amparo, Nossa Senhora. Ba, colégio no, Barão do Amparo no campinho. Entrei lá de bruxo, dando susto na, na, nos alunos. Uma diretora me chamou no final, eu tava almoçando no colégio, né ficava o dia inteiro na, nas turmas, divulgando. Ela falou assim, poxa, cara, você é descolado, você entra, brinca com as crianças, não sei o quê. Você podia você podia ser ator. Eu falei, não, mas eu já tô estudando para isso. Ela, vem aqui amanhã que eu vou falar com a Dona Lúcia. Dona Lúcia ela é a esposa do, do seu Jair, ele trabalha na Rede Globo, um negócio ah. de, de novela. Falei, tá legal, no outro dia eu voltei lá. Aí tava a Dona Lúcia, cara. Ah, tá bom, vou falar com meu marido, não sei o quê. As, as diretoras me falaram de você. Uhum. Beleza. Aí eu já tinha conhecido esse Jair Braga. Falei, liguei pro Jair Braga, que ele ficou de tentar me ajudar de alguma forma, né? E foi ele que conseguiu com que eu fosse contratado para fazer a novela O Amor Está no Ar. Uhum. É, entendeu? Sim. Ele me apresentou lá, a galera do elenco, do, elenco de, do, do da direção de elenco, produção de elenco. Eu consegui. Mas já tinha saído, já tinha saído da Globo nessa época. Uhum. Liguei pro Jair, liguei pro Jair. Jair, você não tem uns, um, consegue um, um, um modelo de uns roteiros da escolinha para eu fazer não? Porque eu quero mandar no mesmo modelo pro cara Direitinho. já pegar, não é. mandar escrito fora de, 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 de contexto ali, fora de, de formato, né? Aí ele não passa lá, na, passa lá na Walmart os que eu vou estar lá sexta-feira à noite editando a novela Fera Ferida, sei lá. Fui para lá, meu irmão. O cara me deu uma maçaroca de roteiro da escolinha, meu irmão. Eu... Pra poder pegar o formato direitinho, né? Sim. O tempo, pra não fazer nem muito longo, nem muito curto. E fui e escrevi. Mandei, mandei o roteiro. para o escritório? Pro escritório. Escolinha saudar. Escolinha Saúdoar. Caralho, mano! Mandei a a, Ar, a escolinha. Beleza, passou esse tempo todinho. Foi aí quando Pouco Penido vim bilete. pra rádio Tupi. Então nada acontece muito assim, é. fora da hora. Talvez se eu tivesse acontecido a uh, oportunidade, né? Eu não, tava, a eu não, tava pra, não, não tava preparado. O é, né? é, cara é, me, é. Ia perder a oportunidade, né? É. Ia queimar. Sim. Penido, pô, já fazia patrulha, Penido falou com ele. Aí fui, aí começou o processo da escolinha. Vai, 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 vai. É. Até um, um dia foi, tss, entrei pra escolinha pra fazer o Paulo. Paulinho Gogó, lá eu tive Já que mudar Paulinho o nome. Gogó. Lá eu tive que mudar o nome, porque o Chico tinha um personagem que fazia só tem, tan, só tem, tan, <laughs> Ele o Francisco Milani que era o paciente uhum. e psicólogo. É, aí me pediram pra mudar o sobrenome. Cara, que manequim rolhão. Aí eu gogó de, de contar história. Contar conta história. história. Quem não tem dinheiro, conta história. E aí foi. A, a escolinha, e que nem tinha esse bordão. Meu bordão uhum. era Sai da frente que eu vou entrar rasgando. Uhum. É. Na patrulha <laughs> era esse, né? Antes do quadro. É. Sai da frente que eu vou entrar rasgando. <laughs> aí eu, aí eu contava a história, dava os aniversários. Uhum. Quando eu ia estrear na escolinha, cara umas duas horas antes, Eduardo Sidney, falecido Eduardo Sidney, coordenador de, de roteiro, me chamou e falou, pô, Manfredo, eu tô preocupado com o teu personagem, cara. Ah. Falei, ah, por quê? Porque eu demorei um ano pra poder entrar, meu irmão. Vai, não vai, vai, não vai, vai, não vai, é. vai, não vai, uma ansiedade do caramba. E eu não sou ansioso, tá? De forma nenhuma. Minha ansiedade é zero. Mas aquele processo me deixou ansioso, porque eu queria mudar minha vida, é. eu queria ter as oportunidades. E aí ele falou assim, Porra, teu bordão, cara. Eu falei, o que que tem? pô, teu, teu personagem é brincalhão, é risonho, ele, é, ele é gaiato, mas teu bordão é, é, teu bordão é arrogante, é prepotente. Eu falei, como assim? Ele fala teu bordão rindo. Eu saio da frente que eu vou entrar, Ai, não tem como falar rindo. É. Então... Eu te Vou atropelar. Na, é. O vídeo vai te derrubar. É. Tem que franzir a testa pra falar isso daí. Sai da frente que eu vou entrar. Ai, é. tá vendo? Nossa, os detalhes. e né? eu nunca é. tinha pensado. Fazia só a rádio, é. rádio não tinha imagem. Aí, cara, falei, legal, beleza. E agora, faz o que ele? Entra sem -se bordão. A gente arruma um bordão. Pô, mas a escolinha é bordão. É, é isso aí. Marca. Porra, é. se sei, digo que não sei, é papo 10, aí eu vou pra galera, amado é. mestre, é. aí eu mesmo. É, tudo é bordão, né? É. Gente, fica mudando gente fina, né? Isso. Fecha a conta, passa é. régua. Régua, é, é isso. Porra, eu falei, porra, vou entrar sem bordão. É. Fiquei, aí fiquei agoniado. Falei, não, vou arrumar um bordão. Faltava duas horas pra começar a gravar, eu já tava com a roupa, é. com o figurino, que lá mudaram o esquema todinho, né? Uhum. De roupa, essas coisas. Deram uma guaribada. E aí, fiquei assim, cara, aí de Cro De só. Cro, ele fazia, né? Que, ele, que eu já conhecia da Rádio Tupi. Aí de cró chegou, cara, me viu assim, meio parado. Ó, Bolei. Aquela camisa. Pô, ah, de cró é muito forte. de, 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 ah, de cordão. É, cor, camisa, porra. assim, fumando lá de fora. Ó, Bolei. Olha. Ó, tá que nem uma barata tonta aí, pô. Quem que foi? Aí eu contei pra ele. Pô, aconteceu isso, isso, isso. Ah, o cara falou pra não entrar com o bordão hoje. Que é pra... Ah, Pô, os caras são foda também. Deixa essa porra pra cima da hora. É melhor cair do terceiro... É melhor cair... É melhor cair do terceiro andar do que cair em contradição. Eu falei, é melhor cair do terceiro andar do que cair em contradição. Dava pra falar sorrindo. É. Eu falei, é legal, mas é... de cor é longo. é. é... É melhor cair do terceiro andar do que cair em contrário. Diz ele, porra, tu não tem porra nenhuma, ainda fica exigindo. <laughs> Me deu uns porras. <laughs> tá zoeira, mas porra, tu não tem porra nenhuma, ainda fica exigindo. Ó, Deixa ele lá me adiantar aqui. É foda, porque eu tenho meu bordão, né? É dá uma sacaneada. Aí saiu e falou assim: vai lá, conta história. Quem não tem dinheiro, conta história. Mas falou assim: não falou pra mim, ele falou, ele balbuciou aquilo. Vai lá, conta história. Quem não tem dinheiro, conta história. saiu saiu eu como é que é? Como é que é o quê? O que você falou de CROI? Quem não tem dinheiro, conta história. Aí eu: quem não tem dinheiro? Conta história. Falei: porra, posso usar de CROI? Ah, usa essa porra vantagem aí. <laughs> eu prefiro receber na justiça, que vai me render muito mais. <laughs> cara, e aí, até <laughs> hoje, eu falo que ele tem dinheiro, conta a história. É. E o Dicró, eu... Cara, o Dicró, nu, olha a generosidade do cara. Ele nunca chegou em lugar nenhum e falou ah, aquele bordão lá de bordão, é. Ó, é. Ó. Eu Tava fudido no dia. Eu que dei aquele b... que bordão. geralmente ó. a galera fala isso, é. né? Olha lá. Eu que dei o bordão. É. Ele nunca que falou eu que falo eu me sinto uma obrigação Caralho, de falar mano. Caraca. mano que história fora a construção e, assim, e o de Cro né? cara o de Cro um dos caras mais engraçados que eu já vi na minha vida sendo ele né Meu irmão o que eu já ri com o de Cro o que eu já ri com o de uma vez o de Cro o de veio dar entrevista para mim na rádio Tupi eu o operador Zé Maria lembra Zé Maria? Sim. Zé Maria a gente ia gravar uma entrevista ia fazer um piloto para rádio Tupi um negócio assim pô foi chamar o de Cro né conheci o de Cro C10 dentro do ônibus Pra atravessar o túnel, peguei pra atravessar o túnel. Sentei do lado dele quando olhei, falei, de cró? É. Aí ele depende. É. Assim... Você conhece o é. aí? É. Né? Aí o de cró. molecada que não conhece, boa, mano. Bota, Aquela bota, boa bota entrevista que bota de Vai no YouTube, aí. no Spotify, de cró, meu irmão, meu irmão é. genial. É. Aí você deu, de cró? Ele depende. É. <laughs> Falei, depende de quê? Tu é cobrador? <laughs> pô, tô cheio de cobrador atrás de mim, <laughs> os caras ficam me seguindo. Irmão, é, dentro do ônibus. Atra... Aí eu falei assim: tu tá indo pra onde? Ele. Depende também. Aí <laughs> eu falei: não, eu sou da Rádio Tupira. Uhum. Eu tô indo pra lá. Uhum. Aí fomos juntos, aí descemos ali, fomos subindo. Aí ele foi participar de um programa. Eu falei, pô, você não dá uma entrevista pra mim num piloto que eu vou gravar? Não. Aí, porra, aí marquei com ele e foi. Meu irmão, as Caramba. histórias do Crobis Começou, Zé Maria já arrachando o bico. Ele lá, ah, de qual você é da Chatuba, né? A ele. Oh, eu sou da Chatuba, mas Chatuba. Chatuba é complicado, né? O que eu admiro na Chatuba é a vagabundagem. <laughs> aí eu falei assim, mas como assim, admirando? Não, calma aí. A criatividade dele. Eu falei, por que ele? Pô, eles botaram a boca de fumo do lado da Não. igreja. <laughs> E botaram um letreiro. Do pó viemos ao pó voltamos. Olha a criatividade. A polícia passava, achava que era um anexo. <laughs> Bicho de croá era genial. Uma máquina, uma máquina, uma máquina, máquina. Ah, porra. E quando você começou a fazer show? Pô, eu comecei a fazer show, mas vai fazer sucesso, César, né? Aí meu, meu empresário... Eu bebia, mas meu empresário bebia mais do que... Eu aprendi a beber com o meu empresário. <laughs> porra de cor, cara Aí, porra, cara, é. ele falou assim... Ó, foi fazer um show, ele marcou um show no Ari Franco, presídio, lembra do Ari Franco? Uh -huh. <laughs> marcou um show no presídio Ari Franco. Ele só me falou assim, tava eu e ele bêbado, tem um show no presídio. Aí, não me liguei na parada, né, meu? Aí, cheguei lá no presídio, pô, errei o horário, quatro horas antes... Cheguei lá, aí o cara, o senhor vai aonde? Na portaria do presídio, né? Não, eu tenho um show pra fazer aí. O cara, não, mas que hora é o show? Ué, que horas é só? Não, o show é só 8 horas da noite, são 4 horas da tarde. Não tem ninguém aí da produção ainda não. Do, do, do aí, tá bom. Tem algum escritório por aqui? O cara, escritório? É, que eu posso tomar. <laughs> escritório. Aí o cara falou, é só atravessar a rua de lá. E tinha um botiquinho na frente. falou ó, tinha um botequim. Falei, ah, um fiquei tomando a cerveja, tomando... Conhaque, tomando um, um zinabre, coisa e tal. Pô. Já, fiquei, já fiquei calibrado, né? Já fiquei calibrado. Deu a hora do show, fui entrar. Falei, irmão, tá na hora do show, aí o cara, pode entrar. Aí o cara me deu um papelzinho assim, um cartãozinho. Toma, segura ele. Pra que isso, cara? Se perder, não sai. <laughs> Aí, que porra, é, eu mano. fiz a porra do jogo agarrado naquele papel. <laughs> Suei que não, fui lá da puta que ele chegou a ficar diluído, né, meu irmão? Mas falei, tá aqui, ó. Aí falou que subiu no palco e esqueceu que era presídio, meu irmão. Tinha mil presidiários, era um auditório e ele começou o show. Desce... Como é, é, é que é? A galinha quando bebe água, olha para o céu azul. São bichos de prova. Pedindo né, que chova a minha. Aí, e a galera? Acabou tá a música, ele oh, sentiu a galera e porra. É, aí fui improvisar. Ai. Aí, gente, o oh, que que tá acontecendo? Tô achando vocês muito presos. <laughs> Vamos se soltar aí porque... é. Aí falou que a galera já começou a olhar pra ele, Pô, é. Esse cara tá tirando onda com a é. galera E olhou pro lado, tá o empresário. Caramba, cara, bicho, não faz nada. Ele não. ele esqueceu, falou que esqueceu. Caralho, Quero aprender. Aí começou, aí contou uma piada, aí começaram a rir. Beleza, coisa e tal. Aí ele se ligou. Porque é o cara, do lado assim, na, na, na backstage ali, o cara, meu irmão, a tá no presídio, ele já beba. Charopada. Charopada, ele, caralho, aí começou. Aí animou a galera, animou, pá, piada. Ele fazia é. música e piada, e só música engraçada Engraçado pra caramba. Olha um rozeirão é. ferrado. Tem muita pretensão minha aqui tentar fazer a voz de Cro é. Mas ele fala, pô, tá de sacaralho. <laughs> aí fez o show, cara. Quando acabou o show, foi agradecer. Oh, é isso aí, ó. Oh. Gosta assim, casa cheia. show meu tem que ter muita gente. Todo mundo ali, valeu. Obrigado pela presença de todo mundo. Como se o cara tivesse né? Espero ano que vem encontrar todo mundo aqui novamente. Não! Ele tudo de Natal aí, Caralho! Aí ele que era muito um é jogo. Aí, porra, aí fui fazer a escolinha com o de Cro. né? Uhum. Corta para a escolinha já com o de Cro. É. E o Chico é tudo direto. Não pode, pode repetir. O Chico, é, é assim, ele não. É, papum. Era papum. Pode errar, porque não vai não É, é errar Porque não tinha, não tinha ensaio, meu irmão. Então é. era. Pauleira, né? Aí, cara, aí o. Eu, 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 uma vez eu saindo com o de Cro, embora, ele, porra, Paulinho. Pra onde? Falei, tô indo pra casa. Aí, pô, então vambora. Eu tô... Tá de carro aí? Eu falei, tô. Tá então, onde o carro? Tá no estacionamento, no primeiro. Aí, foi mandando pro estacionamento. Aí, quando chegou assim, ele parou, assim. É, caralho. Pô, nem bebi. Será que a cachaça é a de ontem ainda? <laughs> falei, por que ele? Tô vendo dois carros. Eu falei, que carro? Pô, meu carro, ele tem pra vinho, mas tô vendo dois. Pai, eu tinha um tempo pra vinho. Igual o deles. tinha igual dele. E, por coincidência, a gente parou. Do lado. Do lado. Aí ele, pô, tu, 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 tu botou gás? Eu falei, botei gás, meu kit gás. Deixa eu dar uma olhada nessa porra. E aí a bro, eu olhou, pensando em botar esse gás também no meu. Que eu não admito, ninguém beber no mar que eu lá em casa. Teu carro tem nome? Eu falei, não, é o meu eu tenho. Chama ele de orquestra sinfônica. Cada esquina um concerto. <laughs> <laughs> Bicho, era uma máquina. Aí ele, pô, tu colocou... Onde é que tu colocou? Não, eu chamo o meu de poçante também. Pô, cada lugar que ele para é aquela poça de óleo, né? Poça. <laughs> aí eu falei, coloquei na, na Avenida Brasil ali, tem uma loja de, de kit gás ali, coloquei. Ele, pô, me leva lá. Aí, aí foi me seguindo, parecia até dois tempo idêntico. Paramos na Avenida Brasil, e o cara foi avaliar o carro dele, pra saber se tinha como colocar, né? Pô, de Crota do lá de fora comigo, conversando assim, pô, fumando, tal, camisa aberta, Porra, aí uma... tem um cara magrinho do outro lado da rua assim, parou e ficou olhando. O de CRO desconfiado pra caramba, já aqui, ó. Começando Incomo... comigo, incomodado, né? E o cara foi chegando perto, aí o de CRO já. Virando pro cara, quando o cara chegou pertinho dele, ó o cara, o senhor que é o, o de CRO? Aí ele, depende, bicho. <laughs> A mesma coisa que de CRO? <laughs> o -Cro? Ele, depende. <laughs> Sempre escaldado. Ah, cara, eu, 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 bicho, muito engraçado, né, o cara? Não, é porque é porque eu sou muito fã do senhor. Uhum. Eu já comprei todos os seus CDs dele. Ele comprou porque eu quis, não pedi porra nenhuma não. Manhã. Não vou devolver dinheiro porra nenhuma <laughs> não. Já até gastei. Pô, a galera compra o CD, <laughs> acha merda e depois vem querer que cobrar. <laughs> o cara caiu no Sim. chão de tanto riba. O cara caiu, o ah, cara, cara passou mal. Escaldado 100% no dia, assim, o cara... O de Pro era maravilhoso, cara. Cara, sensacional. É assim, porque a, a galera hoje é ah, de Deus ver, Deus. porra, filme, Globo, Caranacó. Né, mas até pra entrar na escolinha, o teu auge, assim, es, explosão total do Paulo Igual, era a escolinha? Não, não. não. Na, na acho que era é a Praça. Era é é é, é né? a um Praça, era a Praça. Era praça. O cara com a Aberta é, ali, né? O primeiro foi Rio de Janeiro, Rádio Tupi, patrulha sim, da cidade. 500 sim. mil ouvintes por minuto, imagina. É. Fiquei 21 anos. E depois, escolinha, eu fiz a última edição da escolinha, mas era às ah. 5 horas da tarde. Antes de trabalhar É, a escolinha acabou. Mas foi onde eu comecei a fazer show em circo. A escolinha, o, o seu boneco fazia show em circo. Uhum. O Lug me chamou, falou: meu filho, não quero mais fazer show, tô cansado. Vou indicar você pro Serginho, que é o cara que marca show em circo. Tá a fim de fazer? Eu falei: claro, é. E aí eu fazia cinco shows em circo por dia, meu irmão. Porque Caraca. o circo fica um mês aqui, um mês lá. Então uhum. eu fazia no mesmo circo. Infinitas vezes. vezes em lugares diferentes Golgó ou vários personagens? Não, era, não Paulinho e Gogol. E aí, cara aí, aí começou Comecei a fortalecer cada vez mais o personagem Foi fortalecendo, fortalecendo E o de Cro, cara, o de Cro Porra, o de Cro foi, foi um, um... Tinha, Tem um cara, ele é de Belfor Roxo, Marcos, olha ah. o nome dele Marcos, ele tinha O nome dele é Marcos Vadalcos <laughs> Vadalcos o, o Marquinho ele tinha uma, uma, uma banda, tipo uma mamonas assassinas, assim. Sim. Uma banda chamada Banda Vadalcos. Pô, eu chamava ele, falei, Marquinhos. Eu não sei nem como é que eu conheci eles. Ele me encontraram em algum lugar. Aí eu, ele, pô, vê se tu consegue pra mim, pra ir lá no Wagner Monte. Coisa assim. Eu falei, cara, eu levei o CD, mostrei o pessoal lá, mas é um nome que não dá para te anunciar. É. Parece que é outra coisa, né? É, Com então, vocês, Vadalcos, não sei o quê. É. Falei, Bicho, não, mas aí todo mundo já conhece, mas todo mundo aonde? Em Rocha, Eu falei, meu irmão, você... aproveita que tá começando agora e já muda o nome agora. É. Porque daqui a pouco eu tenho conhecido em Belforto, Nova Iguaçu, Rio de Janeiro. Aí ele e foi, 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 foi. Beleza. Não mudou o nome, por enquanto. <laughs> Só que aí ele conheceu de cross, Marquinhos conheceu. Uhum. Esse Marquinhos é muito criativo, cara. Ele é muito, extremamente criativo. Eu já falei isso para ele. Ele só tem uma coisa. Ele é muito ansioso. Uhum. Então ele queima a largada, entendeu? Sim. Ele está sempre chegando feio, antes. Feio. Cara, tem uma história dele da Marlene Matos que é maravilhosa. Uhum. Esse Marcos dá um abraço para ele. Marcos Vada, Ele queria. Ele é feio, mais feio que. Mas o cara feio, é, mal acabado muito, muito, mesmo, muito. judiado mesmo. E ele como ele era um cara que queria quer vencer na vida até hoje ele batalha muito e vai conseguir se Deus quiser. Mas ele, ele sempre queima a largada. E ele conta essas histórias. Ele se imou de ser paquito. Eu vou ser paquito. <laughs> Como é que vai ser paquito, meu? É. <laughs> é. E aí ele foi pra assistir o programa da, da Xuxa. A, gravação. Ah. a Xuxa passava num programa à tarde, que tinha os papaquitos, tinha as paquitas, tinha não sei quem. Tinha, né? E aí ele tá lá esperando uma oportunidade na plateia. E aí a Xuxa fala assim, olha, gente, tem um torneio agora aqui. Quem dançar, quem sabe dançar igual aos paquitos? Porra, ele sabia. Ele treinava em casa. Ele falou: Eu sei. A Xuxa foi e colocou ele pra dançar com os Paquitos. Chamou outros também. Quem é que dançou idêntico ou melhor do que os Paquitos? Ele. Ele, cara. E aí ganhou. Ele falou, porra, ganhei, irmão. Era só é. ele esperar o momento certo, o dia certo, uhum. o mês certo, o ano certo. Enfim, tem que ter paciência, tem que ter uhum. resiliência para esse tipo sei de coisa, eu. né? Aí né, ele surtou: Não, porra, vou ter uma ideia. Teve uma ideia. Que a ideia é boa, mas ele podia ter esperado o momento. O que, que ele fez, cara? Conseguiu furar a segurança, subiu, foi lá onde estava Marlene Matos, numa reunião, abriu a porta. Dona Marlene! Porra, Marlene Matos. Era... Irmão... essa época aí, porra. Meu irmão mais braba é que porco espinho, meu irmão. <laughs> Invadiu a... O man... que, que foi? Não, eu que ganhei lá o... O concurso, o concurso. de Paquito. A Marlene... Tá, e daí? Ele, não, eu tô com uma ideia pra dar pra senhora. Uhum. Você vai dar ideia na, na casa, casa do, do cara. Expulsaram ele. Tiraram, perdeu, perdeu a oportunidade. Caralho. Tiraram do, do Projac, expulsaram caralho. ele. Porque ele, ele, ele fica queimando a largada. Ele fica aqui, entendeu? Eu já conversei algumas vezes com ele. Falei, bicho, <laughs> todo mundo... O famoso empolgado. Não é porque né? eu, eu cheguei que você vai chegar junto. É. Não é porque você vai chegar que o outro vai chegar. Sim. E cada um tem. Falei, é. porra, bicho, Paulo Otran... Com um 60 e poucos anos, que foi fazer sucesso, virou ator muito. Cada um tem o seu tempo. É. Mas ele tem muita. Aí, foi... Aí conheceu o De Ele conheceu o De Cro. E vai, vem, faz paródia, coisa e tal. Ele falou assim: Ô, De Cro, o, Dicró, o, Dicró, o Dicró, que foi? Pô, eu tenho uma música pra você. Dicró. Porra, mais um com música? Eu não aguento mais essa porra. Não, mas é uma música pra tua sogra. Porra, meu irmão, o que eu mais canto é música pra sogra. Sou... Não, mas é uma <laughs> música diferente. Aí, o De Cro. Tá bom. Canta aí um pedaço. Ele foi e cantou. É... É... Meu coração vai de mal a pior. Eu tô gamado, era na sogra do Dicró. Meu coração uhum. vai de mal a pior. <laughs> o Dicró gostou, cara. Porra, mas é mais diferente. Vou gravar contigo. Ele, olha só. Gravou com o gravou Dicró. Gravou com o Dicró. Ele gravou essa música com o Dicró. Uhum. Dicró cantando. ele Caraca, Olha só. Mano. Beleza. No outro dia... Teve uma outra ideia, ou foi essa a ideia que ele teve, ligou 7 horas da manhã pro de Cro. <laughs> <laughs> Telefone convencional de cross. É. Alô! Pô, de cross sou eu, Marquinho! O que, que você quer? Porra, tô com uma ideia aqui. Porra, vai ter ideia na puta que sete horas da. Mas, cara, ele é muito bacana, muito gente boa, cara. Cara, sensacional. Foi trabalhar com o Dicró vendendo CD. Ah, Lembra que a de moto vendia CD sim, na rua? É... O, Dicró, meu irmão, o Dicró fazia um furdunço do caramba. E aí o Marquinhos chegou um dia, tava em pé de guerra com a ex-mulher dele, arrumou uma confusão, a mulher dele arranhou ele todinho aqui, ó. Pegou, meteu a unha nele, uma briga que ele arrumou, ele chegou meio, meio triste lá no, no, no Dicró. Eu digo, o que, que foi, Marquinhos? É, não, pô, briguei com minha ex-mulher, não sei o quê. Aqui aí abriu a camisa assim, ó. Tava todo arranhado. <laughs> o <Tudo> Diccro, <arrancado. risos> fica assim, não, bom trabalhar, pode esquecer ah. essa porra. Aí, é isso aí, galera. Ó, CD do D aqui, coisa e tal, bababá. vamos lá, vamos lá cantar aí né? Ela sai de casa todo dia, bonitinha, toda. Porra, aí chegou um cara, seu de Pô, eu tô cantando, cara. O que, que foi? <laughs> Quero saber se o senhor pode trocar o meu CD. Por uhum. é, quê? Comprou onde? Ué, comprei com o senhor. Aonde? No Meyer, ontem. O que houve que com o CD? Tá arranhado. Ele, arranhado? Arranhado tá isso aqui, ó. <laughs> tá, tá a camisa Esse aqui que tá arranhado, bicho. É o Aí chegou um cara pra trocar, o Marquinhos me contou, né? Uhum. Chegou um cara, vou vir vim trocar o CD, do, o CD que eu comprei com o senhor. Trocar por quê? Não tá pulando. Mas também, irmão, um sambão desse, como é que não pula? <laughs> Ele era genial. Não tinha cara. Gente, gente. Agora, mano, é, o, o Betão falou. Então, da... Marquinhos, Marquinhos. Aí virou Marquinhos Belfo agora. Belfort. Marquinhos Belfó, porque ele é de Belfort hoje. Ah. Aí o sobrenome dele é Marquinhos Belfo. Sinistro São de Belf. É, é. Abraço, abraço, abraço pra você. Agora, cara, sensacional. Ah. Pra você, você. O é, humor tem várias facetas, né, cara? Você falou da, da situação de achar o personagem. Aí você tem uma característica de, pô, também tem a questão da voz, que não é. Todo mundo que tem, e você tem questão do texto também. Do Paulinho Gogó, quais são? Vou pedir top três, assim, texto que você acha mais maneiro. Se não, mais. Caralho, esse aqui eu, eu é, mandei bem, mano. No, no, no dia 27, agora, em janeiro, eu faço o último show no qual Stage, na Barra. É, no festival é, Humor Contra-Ataca. Vários, vários humoristas, o meu é no dia 27. Que eu vou fazer o último show desse que, que, eu, que eu tô fazendo. Vai ser a despedida desse show. E aí em março eu vou estrear um show novo no Norte Shopping. Por quê? Porque eu já fiquei muito tempo fazendo esse show. O Brasil é muito grande, então. Eu não mudo de show toda hora. É. Porque senão você tem lugar que você não foi ainda. E, é, galera, não e não viu, se você pô. ficar mudando de show toda hora, como meu estilo de, de, de show é contar história, burilar a história, desenhar a história, fazer o, o espectador, o, a plateia, ver aquilo que eu tô falando, é. criar imagem na cabeça da pessoa. Então, se eu ficar mudando toda hora, eu vou estar tá sempre fixa. oferecendo uma coisa sem estar tá pronta, né? É. Sempre verde ainda. Então, eu fiquei muito tempo fazendo show. Já, já, Quarto show da minha carreira. Mas o que acontece? Tem, tem história que eu não consigo tirar, que é a da depilação. Então vai. É longa, cara, <laughs> é longa. Muito longa? É, é longa. E eu, ah. eu me movimento muito, em e ah. Então, Aqui eu vou ver a da depilação. Por quê? Porque é as, o, é, o homem que não, não, não depila as partes íntimas. Mas ele, ele, a mulher dele depila, então ele sabe como é que é. E a mulher, ela sabe como é que é. Então uma história da Nega Juju depilando o, o, o Paulinho Gogó. <laughs> Bicho, é muito. Eu, quando eu enjoo de contar essa história, enjoo assim, porque conto muito, eu tiro. Ah. Aí o cara vai no show, no final ele fala assim: porra, você tirou a história de depilação. Ah, ah mas você não já, já conhecia, mas eu trouxe meu pai, pô, você Entendeu? Isso acontece ah. muito. A do enterro do Noronha. Lembra que eu contei na live? Sim. Essa eu já tirei várias Coisa. vezes. Aí as pessoas ficam... Pô, aí eu acabo voltando com a, com a história, porque o pessoal fica é, cobrando no final. A do enterro não, ela é, é, é um pouco mais, mais curta, né? É. Eu trabalhava numa... Isso é fato venere, tá, Betão? Boa. Eu, tra eu trabalhava numa farmácia. O Birico te arrumou pra trabalhar na farmácia com ele, quando eu tava desempregado. E aí ele saiu para tomar café, eu fiquei sozinho na farmácia. Aí chegou um amigo meu... O Noronha, chegou um noronha, amigo meu, falou: Paulinho, Cocô, pelo amor de Deus, me ajuda a resolver um B.O. Eu falei, que B.O. Não se meto com polícia, não, cara. Eu entendo. Não, não, um BO com a minha mulher. Eu falei, eu briga de casal, também não se meta, não. Sempre, sempre sobra pra gente. O casal fica bem, faz as pazes e a gente que se ferra. Ele, não, cara, tô, tô há oito anos devendo serviço pra minha mulher, tudo atrasado, juro sobre juro. Tá dando até separação. Eu falei, não. <laughs> não vou se meter, mas o máximo que eu posso fazer é te dar uma dica. Ele que dica? Chegou um comprimidinho azul aqui na farmácia. Cuidado, é muito forte. Devede no meio. Toma só a metade. Só a metade já vai te resolver o problema. Mas tem uma coisa: eu não posso vender separado, tem que vender os quatro comprimidinhos. Não posso cortar a cartela. Aí, não, beleza, ele comprou as quatro, os quatro comprimidos e foi embora. Só que naquela ansiosidade de resolver o problema com a mulher dele, tomou os quatro de uma vezada que só. É isso? Engoliu, nem bebeu água. Engoliu, engoliu os quatro aí. Meu irmão, um dia antes da mulher chegar de viagem. Meu irmão, ele amanheceu rodando que nem um peão na cama. Assim, não <laughs> que nessa hora o sangue vai pra um lugar só, né? <laughs> só tem o um caminho. E ele morreu antes, o sangue não conseguiu transtornar para o um lugar, o sangue ficou ali. Aí ele morreu aprumado, morreu é animadaço, mesmo. morreu, morreu né? Aí fomos, fomos enterrar o Noronha, cemitério do São Lázaro, São João de Miriticídio, chovendo pra caramba, aquele temporal. Tava todo mundo lá, no velório, meu irmão. Tava o caixão, Noronha dentro do caixão. A viúva chorando, fazendo carinho na testa do Noronha. Tava Chico Virilha, Birico Tico, bigorna né? ali um Gastrite, tava a Nega Juju consolando a viúva, né? Que era muito amiga. Beleza, e a chuva caindo, o pessoal chegando, aquele tumulto, e tá lá o Noronha. Animadão. As mulheres tudo olhando de rabo de olho. Os homens tudo puto, porra. Noronha morrer desse jeito, querendo humilhar a gente depois de morto, tá maluco. <laughs> Beleza, deu uma hora de enterrar o Noronha. Aí eu falei, gente, ó. Falta meia hora pra enterrar o Noronha. É quatro, quatro horas hora tem que enterrar o Noronha. Falta meia hora. Se a gente enterrar quatro horas, na, outro, na, na outra capela tem outro enterro. Muita gente lá também, muita gente aqui. Tá chegando cada vez mais gente. A chuva tá aumentando. Vai dar confusão. Vai embolar. Vamos antecipar logo o nosso, que não tem nenhum enterro agora, pra gente, só pra poder não dar confusão. Beleza. Vamos enterrar. Vamos enterrar? Vamos todo mundo de acordo, de acordo, de acordo. Me ajuda a fechar o caixão aqui. Vamos fechar o caixão, meu irmão. Nada, nada, não consegue fechar o caixão. Eu falei, e agora? Arruma, arruma, vamos fazer um cabo de guerra! <laughs> arruma uma cordinha de nylha, trazer aquelas cordinhas de nylha, de varal, verdinha? Sim. Aí fiz um lacinho rapidinho, meu irmão. Fui, joguei, para. lacei no percocinho da criança. Sim. Aí puxei, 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 meu irmão, puxamos, puxamos, puxamos. Aquilo veio envergando, a corda tava velha, arrebentou. Arrebentou. <laughs> Aquilo veio dando deslocamento de ar, já derrubou umas quatro velhas, tava distraído. <laughs> falei, e agora? Como é que a gente vai fazer pra fechar o caixão? Aí pensei daqui, pensei, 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 pensei. Falei, pô. Falei, arruma uma faca pra mim aí. Hum. Aí a viúva falou, não, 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 não. Vai cortar, não. Falei, não, tem que cortar. Não, não vai cortar. Nasceu junto, cresceu junto, morreu junto. Tem que ser enterrado junto. Falei, não, mas vai ser enterrado junto, com todo respeito. Ela, como assim? Não entendi. Falei, confia em mim. Só segura na chapeleta, se a senhora tem mais intimidade com ele. Só pra firmar aqui embaixo. Aí trazeram aquelas facas guinço. Tchuuu. Lembra faca guis <laughs> <do> na poli shock <laughs> antiga pra caramba essa aí era brava bravo o cara o, o cara do, do sumitomo ele cortava montão é. de... a faca tava cega é. a faca tava cega Putz. Rapaz. aí foi só foi só no, no alicerce ali do né pau pafu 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 batendo fui batendo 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 rapaz aquilo foi desbastando daqui a pouco o bichão foi e tombou. tombou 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 meu irmão tombou beleza é. falei Chico a salve, bigora Desvira o noronha aqui, me ajuda aqui. Desviramos o noronha. Uja. Falei, quem tem que enterrar o coveiro? Chega aí, coveiro. O coveiro veio, pegou o maçarico do noronha, meu irmão. Foi, ponteou ali, deu aquela laceada. Foi ali, foi arrudiando ali, né? Entendeu? Foi, foi, não tem um copinho ali? Foi no copinho ali? foi foi arrudiando. Aí deixou o peso do corpo fazer o serviço. Apoiou e foi acoprando. Falei, rápido, desvira o noronha. Vai dar quatro horas, tem que enterrar antes. De viramos Noronha, ajeitamos a coroa de flores, todo dia ali, o ficou ali, meu irmão. A chuva tinha aumentado. Começou a pingar uma goteira do teto na testa do noronha. Hein? E aquilo veio escorrendo como se fosse uma lágrima. A viúva estava olhando aquilo falou assim pro Noronha no ouvido dele, tá vendo? Quando eu falava que doía, tu falava que era frescura minha. <risos> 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 Nossa. Essa deu uma resumida, tem muito floriano. Né? Eu dei uma resumida aqui. <laughs> Porra! Coitado do Horói chorando. Eu <laughs> que acho que tu fazia, viralizava toda semana na, na, ah, um monte, na praça, cara. matava o Carlos Alberto Rio matava... com esse negócio de Instagram, isso aí bombou as piadas. Eu toda Nossa, semana. Senhora. Toda é, semana. É, é. Uma vez eu tava devendo dinheiro, tava com dívida, né? Aí eu falei, Birico, tio, que eu tô precisando, tô precisando pagar umas dívidas aí. aí ele, o que você quer fazer? Eu queria fazer outra dívida. Aí falei, tu paga dívida com dívida? Vai, quando você não. Dívida você se paga fazendo outra dívida, né? Aí a dívida não vai acabar nunca. Eu falei, mas eu vou pegando. Pra poder pôr a dívida, você vai pagando a outra. Aí ele, o que você quer fazer? Eu falei, tu conhece algum angiota? Ele, eu, eu conheço um monte. Eu falei, mas tu conhece algum que tem Alzheimer? Aí ele ficou isso, só um. Eu falei, me indica ele aí. Aí ele me indicou o tinfinho, o O é Finco é o, é o angiota, né? Que tem Alzheimer. Aí fui lá, peguei mil reais com o Tim Finco. Um angiota que tem Alzheimer, né? Peguei mil reais com ele e larguei mão. O cara tem Alzheimer... Porra, três meses depois, meu irmão, bati de frente com o Tinfico na rua. Meu irmão, ele já começou dando um, um, um tapa no meu escutador de bolero, meu irmão. E bateu, mas bateu com vontade, meu irmão. Bateu doído, quase me quebrou todinho. Pô, meu irmão, eu tava com, eu tava com 1.900 no bolso, ó, na hora. Paguei os mil dele e ainda paguei. o... Né, e cobrava 30% de juro. É. Ainda paguei mais 900 ainda, pra, pra se livrar. Beleza. Sabe qual é o problema? Toda vez que o Tinfico me encontra, ele esqueceu que eu paguei, que ele tem usar Alzheimer e me bateu. <laughs> Imagina. Pô. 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 Durante, durante as gravações, é. o Caso Alberto nunca sabia o que tu ia falar? No começo sabia, porque eu seguia roteiro, né? É porque ele quase capotava. É. Mano. Aí, com o assim. um tempo, eu fui fazendo de improviso, igual eu fazia na escolinha. E aí, era o cego, igual a gente tá conversando aqui. Entendeu? Ele quase morria. É, eu, eu ficava descobrindo coisas dele, assim, coisas pessoais, e colocava no meio da, da, da piada. Teve uma... Uhum. Teve uma que ele tinha separado... É, ele tá casado com a doutora Renata Almonter, um mas no segundo casamento ele tinha separado. Ficou dois anos separado e aí voltou. Mas só que ele voltou no um sapatinho, não um divulgou. E eu, eu descobri. Alguém comentou comigo. Eu falei, porra, beleza. Aí eu entrei, né? No voo, no voo cego eu entrei. Eu tô contando história E não dou ponto <laughs> sem nó e quem é que faz a alegria do povo? É, é o Paulinho. Paulinho o golo. Golo. Ele é. Vai na Casa Obeia, ele sentado. É, beleza. Pera casa... aí, peraí, Casa Uber, meu telefone tá, tá, tá vibrando Tijolão, aqui. Que pô. Tá, tá vibrando aqui. Alô? Oi? Pera aí, Casa Uber, peraí, sentado me olhando, né? Pera aí, pera aí. Fala, perigo, Tranquilo? Cheguei aqui pra conversar com o Casa Alberto aqui desenrolando com ele. Vai ser rapidinho, dez minutinhos só. Não vou conversar muito, não. Ele não tá me pagando muito, então vou conversar pouco. É dez minutinhos. Vou fazer até de má vontade hoje. Você tá onde? Tô te esperando, vou lá pro pagode. Vou pro pagode. Vou te esperar lá no botiquinho do Luiz Perna Torta. Isso. Ué, tu não vai mais? Tu não marcou comigo, Birico contigo? O que, que é ver? Tu tá onde? Em casa? Na casa da tua mãe, né? Como assim na tua casa? Ah, tu voltou pra tua casa? Tu não tinha separado da tua mulher? Ah, você voltou pra tua ex-mulher. <laughs> Mirico, Dico, eu não tenho nada a ver com a tua vida, não, mas o, ca o cara voltar pra ex-mulher é muita falta de criatividade. <laughs> <E> ele... <laughs> pegava, bicho, pegava de... É, maneiro pra é Boa, isso é muito fera, mano. Né? Eu tenho a oportunidade de trabalhar com dois gênios, né, cara? O, o Chico, que acho que é o um maior até o caso o caso Alberto considera ele maior. Não, o maior. Mas o caso velho. Alberto também pela longevidade na Chico, televisão. 209 personagens. Porra, cara. caralho. Para um para um municiar um só o Paulinho Gogol, é trabalho que dá. É. Né? É. Claro, com o tempo o Chico foi adquirindo equipe, né, redator, coisa e tal, mas mesmo Colhas assim, que era fora também, né? E aí, cara, eu, na praça eu tinha essa esse grilo de pô, como é que eu vou fazer um personagem só porque o Paulinho o Gogol que era o, meu carro chefe, Sim. né? E aí, eu, uma vez, no camarim com o Golias, cara, olha só. Falei, Golias, me, me dá um, um conselho? Posso te pedir um, uma opinião? Ele, pô, claro. Falei, é, é necessário que um humorista de personagem tenha vários personagens? Porque, pô, o Chico 209, porra, tô 50 e poucos, sei lá, 80 e poucos. O outro, 40. Porra, eu tinha o Paulinho Gogó. <laughs> Modestamente, tinha só o Paulinho Gogó. Eu falei, é necessário que tenha várias? Não, não, eu tive cinco ou seis por acaso. Que. que era a Isolda, o Bartolomeu Guimarães, que era o velhinho que falava e dormia. O Bronco, o Pacífico, e o Ala! Esse Oala! aí é o, é o meu O mestre! Oala! Ele falou: o ideal é que você. Tenha... Isso é foda, cara. <laughs> Aí eu, eu falei assim, a menina, mestre, ele, uala. É, Quando era mulher, ele, uala. É. Quando era homem, ele, uala. É. A menina, mestre, ele, uala. É. Mestre, eu estou perdida. Aí ele girava assim, calma, filho. Aí dava um papelzinho, o que, que é isso? Ele? O endereço da minha casa. <laughs> ele tinha essa... Aí o Mugolês falou assim: o ideal é que você tenha um verdadeiro, que as pessoas olhem para ele e acreditem que ele existe. Sim. É... Ao invés de você criar um personagem que, que é trocador de ônibus, o teu personagem. Ele percebeu uma coisa que eu não tinha percebido. Teu personagem é universal, teu personagem conta história. Então ele pode contar qualquer história. história. Ele não história. É, ele não é segmentado, ele não é. Ele não tem um nicho, ele não é, é. Um, um ginecologista. É. é um personagem que conta história. Então, você pode falar o que você quiser. Então, você, vira, você pode virar trocador, você pode virar tenista, é o Paulinho é. tem. Você pode virar. Se você quer um personagem que toca cavaquinho, porra, o Paulinho vogou toca cavaquinho. Por isso é. que eu aprendi a tocar cavaquinho, piano, sapatear, Fui fazendo um monte de coisa. Caralho, pra inclusive... poder encorpar o personagem. Uhum. Ele, o ideal é que as pessoas acreditem no personagem. E aí, cara, tirou três toneladas das minhas costas. É. Eu falei, pô, relaxei. Eu fui municiando o personagem, fui encorpando o personagem. Tanto é que tem gente que me encontra na rua e fala. Ué? O que que foi? Cadê? Cadê o quê? Cadê caraca, a roupa? É, é... Vai te encontrar naquele Eu falei, jeito, não, né? cara, não anda assim. Não. Ele, caraca, o cara acha que eu ando daquele é, jeito. É... Tem gente que me encontra, ó, oh, manda um abraço pra Nega, Juju. Não, ele ficou uma, uma época no, na, na praça. Pô, era o principal quadro. É, principal não sei quadro. Se era o principal quadro. Eu pô. acho. Não, eu ouvi não você falando sobre, sobre isso. mas, pô, Moacir Franco, Salva é, Laranjeira. É, é, é. Não, mas eu ouvi você falando sobre isso. Mas é que a reação do cara era muito mano. Era um negócio. Porque era novidade. na praça. Era novidade. Então pegou essa. Eu amor de Deus, falando isso, que tu entrou na, na praça, lógico, lá com o teu cachê. Só que chegou nesse momento aí que tu já tava com o cachê top lá, né? Não, não. Foi, foi o seguinte. Acabou a escolinha, eu tava no Zorra. Eu fui pro Zorra e fiquei patinando no Zorra. E não tava fazendo Paulinho Gogol. O Sherman não, não curtia o personagem, então fiquei fazendo outras coisas, só que tava insatisfeito. Eu queria jogar. Né? Tava na reserva. E aí, tô eu... Porra, ouvia, ouvia o show da madrugada. Bá, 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 estou eu na, na Rádio Tupi, na Rua do Livramento, no quatro e meio. Quatro e meio. No restaurante ali. É. Almoçando com quem? A Paulinho. E... Alberto Brandão. Alberto Brandão. Os caras que eu ouvi quando era criança. Oh, olha olha só maneiro. como é que a vida é, vai, né? O universo é. vai encaixando tudo. Tô ali, papapá. Tocou o telefone do Apolinho. Apolinho, fala aí, tudo bom? Meu, meu afilhado, tudo bem? Não sei o que, coisa e tal, papapá. E eu comendo ali, o Brandão do meu lado. Aí eu, Morci, um beijo para você, coisa e tal, papapá. Ah, pera aí, peraí, pera aí, pera aí, pera aí, pera aí, tô aqui com o Manfrine. Ele tá insatisfeito lá no Zorra. Fala com ele aqui. Aí eu peguei eu, com a boca cheia de comida, eu fui... Quem é ele? Moacir. Eu falei, que Moacir, Paulinho? Moacir, moacir Franco. Moacir Franco? Aleatório assim, mas do nada ele... Não, eu sou padrinho de casamento dele. É. Fala com ele. É, eu atendi. O... Ô, Moacir, tudo bom? ele, Tudo bem. É, eu, a Paulinho falou que você tá insatisfeito no surf. Ah, então é. Tô lá, tô fazendo umas coisas que eu não tô curtindo. Oh, não, pera aí. Você quer vir pra praça? Não, pô. Eu tô aqui com o Carlos Alberto. Vou perguntar o Carlos Alberto. Aí, ó, ele falou pra você vir aqui semana que vem pra dar uma... Caraca, pra conversar cara. com ele. Meu irmão, aí eu eu tinha acabado de me separar do meu primeiro casamento. Então, tava apertadado. Tava mais apertado que <laughs> calça de cantor sertanejo. É. <laughs> e aí, cara... Como é que eu vou lá na... Aí fui. Fui, fui na, na, na... Um amigo meu, Luizinho, que era detetive da 64. Caralho, cara. era meu fã. Luizinho, um abraço ah. pra você. Não, não sei como te encontrar. Mudou o telefone e a gente não se vê. Mas se alguém souber do Luizinho aí, me dá, me dá uma dica. Luizinho, liguei para ele, falei, Luizinho, eu preciso ir para São Paulo amanhã, cara, era na terça-feira, uhum. era uma segunda-feira, não tem dinheiro, peraí que eu conheço um cara que é teu fã pra caramba, dono do motel, motel Minister, na Dutra, <laughs> aí ele falou assim, Manfrini, ele falou pro, sei lá, Manolo, teu fã pra caramba, ele vai, vai te ajudar, te, eu vou passar e vou te pegar pra gente ir lá junto. Eu falei, tá maluco, cara? Vai entrar em você no motel. <laughs> <laughs> uh, Deixa que eu vou ministro. sozinho. <risos> <risos> Deixa que eu vou sozinho. Aí fui lá, o cara, quanto que é a passagem? Eu falei, cara, 240 e poucos reais, Caraca. cada perna. para pra... Aí pegou, me deu 500 conto. Isso em, nove... em 2003. Me deu 500 conto. Aí fui pro SBT. Peguei um moço Franco, o motorista dele, me pegou. No aeroporto, seu Augusto me levou pra casa do Moacir, em Coutinho, e depois fomos pro SBT. Moacir me apresentou o Carlos Alberto, mas só quando eu cheguei lá, eu identificaram com a, com a Fafi Siqueira, que eu já havia feito a, a uhum. escolinha com ela. E ela, pô, Manfrini, caramba, que legal. Então já, eu fui chegando meio que abraçado, né? Canarinho, né? Canarinho chegou, Carine. pô, quem não, que não tem dinheiro conta história. <laughs> Aí eu já fiquei, pô, fiquei à vontade, beleza. Cara, o Alberto começou comigo, o Marcelo de Nobre começou comigo, levei uma fita, coisa e tal, não, a gente vai ver, não sei o quê. Legal, pô, não... conversa com a dela, dela, coordenadora da praça. Aí a dela falou assim: poxa, Manfrini, Cara, teu personagem interessa pra praça, mas cara, o SBT fez um corte muito grande na folha de pagamento. Então, hum. muitos personagens da praça saíram, foram demitidos, então fica incoerente contratar alguém, agora e você acabou de contratar, o, de demitir outros, né, e outros funcionários de outros programas também Aquela, aqueles cortes de, de despesas aquelas contenções de despesas que tem quase todo ano na maioria das empresas tem empresa que só tem um funcionário que é o dono, tanta ele corta coisa é. que. <laughs> aí, aí ela conversando comigo eu falei, mas quais são os empecilhos, quais são as dificuldades, o que que impede o personagem ela Cara, não tem como. Não tem... Porque tem gente que fala assim, ah, o SBT não tem dinheiro, não é isso. Cada programa tem uma verba, tem, é. uma, né, tem um valor. Não pode ultrapassar aquilo, não pode estourar a verba. Então a gente tá sem verba pra, de, de, de salário, de cachê, essas coisas. Eu falei, beleza. Esse é um empecilho. E eu não podia perder a oportunidade, é. tá entendendo? Eu falei, porra, não vim aqui à toa. Eu não vim em São Paulo à toa. Sim. Não sentei com a Polinha à toa, não conversei com o Moacir à toa, entendeu? Aí ela falou assim, eu falei assim. Mas qual? Ela falou, passagem aérea, o SBT não vai liberar porque já está estourado também a quantidade de passagens aéreas para o programa. Que na época o programa recebia muito convidado, muitos cantores, então é. estourava mesmo. E Mas qual? Hotel, hospedagem também não tem. Eu falei, então tá bom, não tem problema nenhum, esquece isso. Ela, como assim? Meus patrocinadores vão bancar meu salário, minha, minha hospedagem, minha passagem aérea, minha alimentação, não tem problema nenhum. Porque eu faço show, faço bastante show no Rio de Janeiro, nem fazia. Já não, vou resolver. Quem não tem dinheiro conta história, é, né? Daí, daí, já comecei a contar a história essa. Então, meus patrocinadores, se eu, se eu tiver na televisão, vai ter mais gente nos shows e, e meus patrocinadores vão aparecer mais ainda. Ah lá, então tá bom, vou conversar com o Carlos Alberto. Tá certo. Me ligou, vim pro Rio, me ligou no outro dia, ó. O Carlos Alberto pediu pra você vir gravar um quadro com ele na semana que vem. Falei, maravilha. Apareceu um patrocínio agora. Não tinha nenhum patrocinador. <laughs> Não tinha patrocinador, cara. Foi ah. aí que surgiu o Manolo, que me deu a passagem. Aham. Aí toda semana o Manolo... Me dava. Ficou uns, cara, uns oito meses. Toda segunda-feira, 500 conto, 500 conto. Só que eu tinha acabado de me separar, e eu, três meses depois eu comecei a namorar minha esposa, que eu tô com ela até hoje, Aham. 21 anos de, de casado, com a Emily. Comecei a namorar a Emily, e logo né, a gente foi morar junto, então eu tava passando muita dificuldade. Eu falei, caraca... Não tava ganhando muito bem na rádio. Normal. Hã? <laughs> Foi só uma observação. Não, eu não tava. Eu não vou falar se tava, porque eu não tava. Não ganhava pessimamente, mas não Sim. ganhava pra poder, né? lógico. É. Segurar a onda. E aí... Pra casar de novo. E aí, cara, porque eu nunca... Fui, assim, eu não queria ficar solteiro, entendeu? Aí comecei a ter que comprar as coisas pra dentro de casa. Eu falei, porra, eu, eu vou de ônibus. 500 só pra voar. 40, a 40 conta passagem de ônibus, na época. É. Leito, um, vou chegar cheirosinho na, na, na rodoviária do Tietê. É. Chegava lá às 6 horas da manhã, pegava o ônibus aqui na, na rodoviária do Novo Rio, ia dormindo mesmo, com a roupinha Sei. de reserva, tuas ali, 6 horas da manhã, descia na rodoviária, tomava um banho, cheirosinho, bonitinho, pegava o metrô que passava, passa... A cara dentro, dentro, da, dentro da dentro da rodoviária, descia na estação São Judas Tadeu, hum. subia, tomava um café ali no botiquinho, tinha de frente pra estação, assim quando eu saía na escada, pegava o ônibus e, ó, pssst, aeroporto de Congonhas. Sim. Que eu tinha que honrar a parada que eu tinha falado com a, com a dela. Porque Caraca, ela, porque ela tava mandando o carro me buscar no aeroporto. Ah. Então eu não podia desmontar de, de, de aquilo que eu tinha Sim. armado, né? Só que aí lá eu encontrava o Tiririca, que mostra, morava em Cachoeira de Macapu. Ua. Ele ia do Rio de Janeiro. E os Espíritos, que faziam o personagem dos Espíritos, que eram de BH, o Maurício Canguçu <laughs> e o, o Viu Amaral. E eu chegava cedão lá, cara, chegava duas horas antes. Aí o Tiririca vinha. Ó, oh, bestado, tu já chegou? Eu falei, já, tu. Uai, qual... como é que eu não te vi no voo? Porque ele, na cabeça dele a gente vinha no mesmo voo. É. Sim. Aí eu falei, não, eu vim no voo antes. Ele, qual voo? Aí eu falei, tu vem qual voo? Ele, da Gol. Eu falei, não, eu vim no Datam. <laughs> eu sempre, é, é, eu sempre, sempre fugia. Eu... O carro pegava a gente e ia para lá. Caraca, mano. Aí o Tiririca fomos, no final do ano fomos gravar o especial de, do, do, da, da Praça no Beto Carreiro. Ah, o Carlos Alberto levou. Hein? Aí tamo lá. O Tiririca chegou para mim assim, uma filhinha, olha só. Cara, o Domar, o Domar Batista tá querendo me levar para Record a trabalhar com o Tom Cavalcante. E, eu, eu não falei com o Carlos Alberto ainda, eu não sei o que eu vou falar, eu não posso falar agora durante a gravação. E eu tô com medo de ir, o Carlos Alberto ficar chateado. E o Domar vai me ligar. Segura meu telefone, se ele ligar, tu fala que eu tô gravando, que eu não posso atender. Cara, viu o Domar ligou. Uhum. Alô? Oi, quem tá falando? Foi Maurício Manfrini, Paulinho Gogó. Ô, oh, tudo bom? Tiririca tá aí. falei que a Tiririca tá gravando. Aí ele disse: que eu tenho como falar com ele? falei: Não, não, ele tá gravando, vai te ligar depois. Cara, eu torcendo pro Tiririca. Aceitar a proposta da Record pra trabalhar com o Tom. Que é. ia abrir espaço pra mim. Então, quer dizer, é. ia uni-ute agradável. Ia ser bom pro Tiririca, ele não tava contratado é. na, no SBT. E é. abrir espaço pra mim. É. E bom pra todo mundo, né? Você torcer para torcer conta que é bem, ruim. É. Torcer pro bem. Sim. E é. se você se beneficiar disso, claro. ser o uni é o agradável. Porra, Tiririca foi depois pra Record. Na outra terça-feira eu cheguei, porra dela, Tiririca foi embora, né? Ela foi, né? Foi caramba. E a passagem de, de, de avião dele? Como é que vai ficar lá? Ah, não sei, não vou ver, não sei. Por quê? Falei, pô, você podia passar pra mim, né? Ah, legal, vou passar pra você, a passagem de avião. Então, beleza, beleza. Falei, o hotel também, né? É, também. Só que aí eu já ganhava uma merrequinha toda a gravação. Uh -huh. É um cachê de, de, de participação, pá. Pá, que com o tempo de dois em dois meses. Foi, foi. foi realocando, realocando, realocando ali, beleza. Aí, quatro anos depois. Que eu fui contratado ah. em definitivo, cara. Caraca, mano. Quatro que anos corre. nesse processo. Quatro anos nesse processo. Já tava bem evoluído, mas é. quatro anos. Fiquei 17 anos. Caraca, Caraca mano. Sensacional. Então tem gente a que desiste em dois meses. É, Tem é. é. gente que é. ah, não, é muito difícil isso aqui. Exatamente. Não, Pô. dois meses o cara desiste. A, só... a maioria, Por assim, mano. Vou fazer essa missão toda aqui, mano, porra. É. é. Às vezes, a diferença é do cara que consegue, né, consegue chegar a algum lugar. É, a diferença entre o vencedor e o perdedor é que o vencedor não desiste. E hoje tu tá. É. Na TV Globo, com Vai Que Cola, cola, dono do lá, Multishow, Bar do Gogó. Meteu para um bar o bar do, do Gogó. Go Onde entrevista pô, Zico já foi, é. Amaralzinho, Joel Santana. Também era é Multishow. Multishow, Bar do Gogó. É. que, eu, que eu, eu fui no bar do. A gente, eu tava com um programa no Multishow, que era o Central de Bicos. E aí acabou a gravação, a gente foi comemorar o final da temporada no bar do Zeca Pagodinho. Sim. Eu cheguei lá, cara, dei de cara com a estátua do Zeca Pagodinho. Falei, pô, que maneiro a estátua do Zeca Pagodinho. Aí entramos, ficamos numa mesa assim, mais fina do que essa aqui. Do lado aqui, Arlindinho Cruz tocando. Palco. O palco já ah, foi lá, né? Chavo do ah, ficamos naquela mesa do lado aqui. Quando você entra, passa na frente do palco. Aham. A mesa do lado, a equipe toda, a produção, ele Helena. eu falei, cara, que ambiente maneiro, cara, animado. Hum. E a gente rindo pra caramba na mesa. Eu falei, pô, isso dá um programa, hein? <laughs> Aí tinha Bar do Belo, Bar do Alcione, Bar do Mumuzinho, é. Bar do não sei quem, Bar do Zico, Bar do Zico, né? Aí, é. Bar do, Galinho, é. agora Bar do é. Galinho, agora tem o quintal do Zico. É. Bar do Galinho lá no CFZ, eu falei, porra, Bar do Gogó, onde eu vou receber um montão de gente pra poder trocar ideia, bater pra... hum. Aí montei uma banda, um grupo de pagode, chamado hum. No Gogó do Pagode. Uh. Aí o negão da Serrinha foi, né, um. tudo. Deuleiras montamos, é, cara foi é, lá, foi, pô, primeira temporada, vamos gravar a segunda agora, ano que vem, no pô, nada, maio mano. pô, Joel Santana, porra, Joel Santana, pô, Joel Santana Amaralzinho, cara é. Adriane Galisteu Sandra de Sá, porra, é. Sandra de Sá porra, assim a Sandra de Sá, a produção me avisou antes, né a Sandra de Sá, ela mudou o nome Eu falei, mas ela já não tinha mudado? não, era Sandra, Sandra Sá é, agora virou Sandra de Sá e agora ela tá voltando para Sandra, Sandra Sá. Sá. É. Então chama é. ela de Sandra Sá. Pô, mas hoje já tá tava... todo mundo Sandra de Sá. Sandra. É. Ela entrou, eu... Pô, Sandra... Oh, oh, Sandra... Sandra... Aí me enrolei, né? É. Eu fiquei na dúvida. Vem cá. teu nome era Sandra Sá. Ela era. Aí tu passou a assinar Sandra de Sá. Ela foi. Agora tu tá assinando de novo Sandra Sá. Ela é. Por que ela? Porque o D é meu, coloca e tiro a hora que eu. Tiro. <laughs> Olha, a gente traz a pessoa na casa da gente, a pessoa fica humilhando. É a animação, bicho. É, porra. é do caralho. Sandra é foda, né? É. Porque o D meu, eu tiro. Mas falou brincando, né? O meu, eu tiro e coloco. A ela, né? Porque aí eu fui crescendo com meus irmãos, coisa e tal, né? E aí eu fui gostando, comecei a gostar da mesma coisa que eles gostavam. É. Ela é brava, Mariana. Tu já fez fimose? Já fez fimosa? Ela, já, eu operei há muito tempo. Né? Isso é bem cara. Sueira barriga. Agora, Manfrini, quero mais uma Pocket, Paulinho Gogol Pocket, pra finalizar, mas antes de é dizer que a gente vai mandar uma pizza pra tua casa. Ó, oh, eu conheço o forneiro eu, geral, geral, A gente mano. sempre compra. Eu eu Minha mãe é apaixonada. QR Code está aqui. Tô fazendo tá propaganda pela. de graça, não. <laughs> é, Testem. É é, é Sim. Ó, a QR Code tá aí na tela. E aí é o seguinte, franquias espalhadas por todo o Brasil, vê se tem na sua cidade, você perde sua forneira original, cupom CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Mateuzinho, pizzas pra Maurício Manfrini, beleza? É. Show de bola. Dois? Duas. Dois. E uma duas. A sobremesa. Isso aí, essa é a parada. Ó, CHARLA10, 10% de desconto em qualquer pedido que você fizer. Na forneira original, temos que falar também do nosso patrocinador. KTO. Que segue com a gente. Em 2024, Sim. agradecendo ao Cássio, galera da KTO, sempre dizendo: não é pra você levar a sério a aposta, mano. Você tem um dinheirinho sobrando, tá vendo o jogo, quer dar uma zoada, coloca lá o dinheirinho na KTO, cupom Charla, 20% de bônus no primeiro depósito. Não é isso, Beto Júnior? Com certeza. Isso aí, vambora. Tem copinha rolando, tem é, muita coisa Deus. acontecendo. Começou já. 2024, o futebol vambora. tá voltando. Então agora, galera. Isso aí. Daqui a pouco tem um certo time chamado Botafogo. Disputando pré-Libertadores já. Daqui a pouco. Daqui a pouco. Daqui a pouco. Então essa é a parada. Podia estar tá jogando a Supercopa, né? Porra, Supercopa. Supercopa ah, não, pode jogar Pré-Libertadores. E vai enfrentar o Bragantino na segunda fase, provavelmente. Ah, é? É. Beijão. Falando, falando sozinho. Então, essa é a parada. E, ó, a cerveja oficial do Chala Podcast a cerveja Teresópolis, que está aqui. Cerveja Premium, vários estilos, que se adapta melhor ao seu paladar. Alegre é a cerveja do verão, que é cerveja Premium de qualidade, né, meu parceiro? Arroba Teresópolis no Instagram, cervejateresópolis.com.br, no site, nossa geladeira, segue cheia. 2024, tamo um aí. Tamo junto, essa é a parada. Para terminar, o último. Antes é, do, do pocket, até pro Paulinho pensar. A gente vai que... falar a agenda também. Pedidos aqui do, do, do Matheus, que tá me pedindo há um tempo. Ah, vai. Qual é a história com o Dual Sei? Imagina lá na Tupi, né? Porra, bicho. Tem lembro tem tem eu fazia o botequim da galera com o Paulo Júnior. Sim. Na época, a gente, todo, todo domingo a gente tava num determinado botequim. Isso. E era antes do jogo. Da, da, ali, jogo tava, da rodada. Da, o jogo da rodada. Então a gente eu ia meio-dia. jogo meio tava no bola em Isso. jogo, Paco. E né? eu fazia. Nessa época eu fazia o velho Guga, fazia o Paulinho. Paulo Tantan ainda, né? Paulo Golga hoje, mas Paulo Tantan. Fazia o Fanho. E é o seguinte. Fomos pra um domingo um, um botiquinho do lado da Rádio Globo, na rua do Rússia. coladinho. Não tem um butiquinho do tem, lado ali? ali? Naquele dia foi ali. Ia jogar flaflu flu Penido e do Alceiro no Maracanã, já na cabine. E o Paulo Júnior comigo ali, coisa e tal. Aí o grupo 100%, como é gostoso cair. Samba, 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 tava surgindo mesmo. E, é eu cara, ali, cara, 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 ao vivaço. Aí Paulo Júnior vai, Áurea Meno no estúdio, Vitor Emanuel, Roberto Porto, enfim, a galera uhum. ali. Aí o, o Aurea Meno, Aurea Meno que falava com o Fanho. O uhum. Paulo Júnior vai, fiz o Paulinho, Paulo Tantam, Paulo Gogó, fiz o velho Guga, papá. Agora eu vou falar aqui com o Fanho, com aquele fonezinho de fininho. Fibuísta, ele, colocava... é. ele, ele, uhum. ele tinha dois, colocava assim no meu ouvido, pecau, o celular dele e ficava na minha. Né? Ó, boneco! Ó, o Auremena. Ô, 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 Paulo Júnior, o Fanho tá aí? Tá aqui, peraí, peraí, Auremena, eu vou chamar o um Fanho. Ô, oh, Fanho, chega aí, Fanho! Tá do lado da, da, uhum. aquela, aquele H, né? Ô, oh, Fanho, chega aí, Fanho! Aí eu. E aí? Não, não, não. ver prazer conhecer, prazer falar contigo, um, prazer falar com um, um, você. Olha, Ô, pô, tô sabendo aí que tu quer ser cantor, é verdade? Ô, oh, é verdade, verdade. Ô, oh, quero ser cantor, cara. Aí ele canta a música aí, tu é fã de quem? Ah, oh, tô fã do Roberto ah Aí cantava a música, Amanhã, de manhã, um minuto, é, pra E, paneiro, depois. Ele, Ô, oh, fã tá meio desafinado, isso aí ficava aquela zoeira, né? Beleza, aí nesse dia fiz o que tinha que. Que tinha planejado. Pô, o Paulo Júnior vai e me chama de novo. Peraí, estão te chamando aqui de novo. Aí eu voltei, aí já não tinha mais nada na cabeça. Sim. Oi, o Aura Ô, Fonho, tu só sabe cantar, tu não sabe fazer outra coisa, não? Ah, não tem mais nada, não. Mas eu tinha um sonho. Que sonho? Se não der certo minha carreira de cantor, eu sento narrador esportivo. Porra, narrador esportivo, tu não canta nada. Porque, é fã, tu quer ser narrador esportivo. Não tem, não tem nada pra fazer que não seja com a voz, sei lá, né, qualquer outra coisa. É, é. não, não, é narrador esportivo. Tá, então, narra um gol aí. Narra um gol aí. O Luiz Ribeiro, Luiz Ribeiro. fazendo o Luiz Ribeiro. Assim, ah. Narra um gol aí, fã. Falei, tá bom, vou narrar um gol. Ele, De quem? Falei, é do Bangu. Ele, pô, do Bangu? O Bangu não joga um tempão, mas tudo bem. Vai lá, narra um gol do Bangu. Ó! Porra, aí foi aí o voo cego, cara. Eu falei assim... Ó, oh, mas eu não sei o nome do João dois, não, um, não. Vou, vou, vou improvisar aí. a Luiz Ribeiro. Ó, oh, cuidado com esse improviso aí, foi. <laughs> Corri, meu irmão, aí eu fui. A ah, bola, ela, a no meio, no meio, domina no, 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 no peito, Jorginho, Jorginho, lança na ponta esquerda para Geraldinho, Geraldinho cruzou para Adalberto, Adalberto entrou, lançou na... na, na na pequena área, vai entrar, saiu um goleiro, dependeu a bola na meia-lua, vai juntar alta! Aí, alta Que alta? Não, alta, alta perigosa na entrada da área. É, na meia-lua! Olha, olha a merda, olha a merda! Tá bom. Aí bom, vai bater a alta aqui. O Marquinho, Marquinho apontou, correu pra bola, de novo gol! Porra, aí por ser fanho, eu meti essa, cara, sem perceber. Oh, uhum. oh, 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 oh. Por ser fanho, Sim. Luiz Penido vai e fala assim: Ô oh, fanho, pintou o gol Tarzan aí, né? Porra, minha cabeça na hora. É, inclusive, querendo oh, assim: a meu amigo, não tem moendo, nem amava. Porra, bicho, o Dolcei, às, uhum. às vezes ele dava aquela. Uhum, falseado, o gol, o gol né? acontecia repentinamente, ele. Aí. Virou né, gol Tarzan, Gol Tarzan, só que o, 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 o Dolcei não gostava. E eu não sabia, porque eu vi as pessoas falando, pra mim Sim, ele sabia. sabia. Porra, na hora o Luiz Gibeiro pintou o gol Tarzan, me, tu, tu é. me, jogou, me jogou, Aí eu fui. Porra, meu irmão. Aí o Paulo Júnior, na hora. Paulo Júnior começou a rir, chorar ao mesmo tempo. <laughs> e, eu, e eu falei assim: Olha E no estúdio, ouvindo, a galera rachando o bico, sabia. meu irmão. E eu tinha consciência que não tinha sido tão engraçado assim. Eu falei, pô, é. foi só um gol. E o nego rindo pra caralho, e rindo pra cacete, ninguém conseguia falar. E o Paulo Júnior, foi falei, o que, que foi, o Paulo Júnior? Puta que. É. Aí eu comecei a falar, cara, alguma merda. Luiz Ribeiro, pra tirar do estúdio, jogou pro Jairo. Ferreira. Jairo, Jairo Ferreira. Ferreira. Jairo Ferreira. Morra, Parceiraço. Na cabinezinha, jogou é. pra ele. Agora vamos, vamos ao... Jairo. Vamos ao jornalismo. É outro Jairo. É. Rindo é. pra caralho. Vamos ao jornalismo com Jairo é. Ferreira. Porra, fudeu o Jairo Ferreira, que ele tava rindo pra caralho. É. Aí ele, é, é, Luiz Ribeiro. É, bom, acabou de dar entrada no Hospital Salgado Filho. Eu rindo. É. Um senhor que foi assaltado e tomou três tiros e morreu. <laughs> Porzinho. Aí, aí, porra, merda em cima de merda. Aí o, o Vitor Emanuel. Paulo Júnior, Paulo Júnior, Paulo Júnior, oi! Cadê o foi? o Paulo Júnior. Não, foi e montou na bicicleta e, e meteu o pé, foi embora. Aí o Vitor Emanuel, avisa ele, se der tempo aí, ó, que docei também é chefe! Aí eu. Caralho! Ele deu merda. Era chefe do esporte, Aí de depois o Paulo Júnior me chamou: caralho falei, bicho, me derrubaram, que pediram pra improvisar e depois meteram um Gol Tarzan. É. Eu fui sugestionado. Beleza, chegou na segunda-feira, Geraldo Senna e o Dolcei dentro da, ali na. Hum. No, aí eu entrei, fala, fala Senna, Senna oh, Manfred, oh, Manfred, é? Se o Senna. Ô, Manfredo, ô, Manfredo, o que eu Senhor não vai é. gostar. Não, o Senna não falou nada, não. <laughs> aí eu, eu, eu do Alcei. Eu falei, Ô, oh, Dolcei, bom dia, ele. Ô, oh, meu filho. Um colega de trabalho deve enaltecer. O outro colega de trabalho, não fazer o que você fez, porque meu irmão me deu no esporro. eu falei, Dolcei, é. você me desculpa, eu não sabia. Aí o Luiz Ribeiro, Falecido assim, Luiz Ribeiro, chegou eu na hora, falou, Dolcei, a culpa não é dele não, a culpa é minha. Eu que sugestionei, eu que falei, você pode ouvir lá que eu falei, pintou o Gol Tazan, então o culpado foi, foi eu, eu que, eu que empurrei ele na, no penhasco. Ah, então tá bom, mas, poxa, porra, gosto tanto de você, pô. Grande é é aquele... é, cara. Quase um preço Não conheci o doce mas o Luiz Ribeiro me. Me é, ele salvou. É. Ele me empurrou no peixe Pintou o gol, Tarzan. Tá <laughs> eu, eu quero dedicar. Então, ouvi, no... isso o um rádio. Né? <laughs> ah, não, pra mim era notório aqui. É. Eu não é. sabia, não sabia. Pô, <laughs> sensação. vamos para o Maurício Mombrini, que esteve no Charla Podcast. Eu vou levar a pizza agora. Agora não, não quando agora você não. quiser. Você vai pedir pro Matheus. Quando você quiser, chega na tua casa. É. Tá certo. Quer você chegar em casa, já fechou. É, falou. <laughs> oh, obrigado, pô. Cara, que honra receber você já aqui, já tem um tempo bom que tava pra vir. Cara, eu já fui. Eu tô, o, meu, o que eu tô fazendo agora é podcast, meu irmão. É tô isso. Sempre, e tu um que eu. Fico, às vezes eu fico até assim, porque às as vezes acaba contando a mesma coisa, mas sempre ah. procuro contar de uma forma diferente. Sempre tem um detalhezinho. Pois, isso é legal. Tem coisa que eu posso contar, tem coisa que eu não posso. Da é. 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 Dá merda esse negócio de não poder contar as coisas o é. cara conta. Puta é, não é uma espero que você uh, gostar da resenha, que a gente é correria igual a você, mano. Também viemos é. do rádio e ah, tudo eu, mais, eu, só a gente rádio, sabe todo, rádio, todo esse rolê sei, aí. Se eu sei alguma coisa, tudo que eu aprendi, cara, rádio, rádio é... Rádio é sofrimento, mas é muito ensino também. Rádio é muito. Rádio é É exatamente cara. isso. Eu só parei de fazer rádio por causa de tempo mesmo. Sim. É. Pra lá e pra cá, pra lá e pra cá. Sabe como é que eu saí da rádio? Não, eu não saí da rádio. Tem tempo? Tem. Pode esticar a mão um pouquinho? Eu... por a rádio Tupi me projetou. Su aí comecei a fazer né, um sucessinho é. no Rio de Janeiro. E aí comecei a fazer show no Rio de Janeiro. Foi, foi, foi. Aí fui pra televisão. E aí, cara, comecei a fazer show fora do Rio de Janeiro. Só que, eu, eu, às vezes, o voo atrasava na segunda-feira. Uhum. Eu chegava à tarde, chegava atrasado na patrulha. E prejudicava o programa, lógico. É. Sim. Né? Não tinha o rádio ator, não tinha o, o humorista na hora. Aí, porra, aí. Ficava aquele desespero. Aí eu viajava pra fazer show, Mato Grosso, não sei aonde, papai. Né? Aí eu vinha de manhã, cara, eu vinha de São Paulo, vinha, gravava a praça na terça-feira, na quarta-feira de manhã eu entrava no avião. No... Entrava no avião 9 horas da manhã, em Congonhas. Aí dormiu, já entro no avião, já durmo, né? Antes de decolar, é. eu já boto o cinto já durmo. Porra, acordei assim, cara, chovendo. Olhei, falei, pô, já chegou? Quando eu olhei, eu tava em congonhas ainda. Olhei a hora, meu irmão, 10 para meio dia. Pô, aí me infartava, né? Caraca, perdi o programa. Aí o Marquinhos de Jaco, meu irmão, chega, putz, bicho, pô. <laughs> eu não pode fazer. Eu falei, Marquinhos, cara, atrás uma cara, tá prejudicando o programa, coisa e foi Aí isso foi, foi num crescente. Aí o Marquinhos me chamou a ver uma, vez, uma frine, Cara, tá chegando muito... A... Tá perdendo muito o programa. Eu falei, Marquinhos, o que, que eu faço, cara? Bicho, você tem que escolher, cara. Eu falei, Marquinhos, olha só. Cara... É justo eu ter que escolher? É, não é uma injustiça eu não aproveitar a projeção que a rádio Tupi me deu, cara. Nos shows eu conto história da rádio Tupi, eu é. falo que surgiu na rádio Tupi. Não é muita, não é muita é, é, assim, não aproveitar isso porque a rádio vai cresce e agora a rádio vai cortar minha asa. É. E, porra, como é que a gente vai resolver isso? Falei, cara, eu não sei. Gerente de programação, me ajuda. Aí ele, vão pensar nisso aí. Você quer que eu saia? Ele não. Ele disse: Você quer sair? Eu falei: Não, vamos tentar fechar ele. Me chamou uma semana depois, ó, pensei nisso nisso. fala o seguinte. Você se desliga da rádio? Eu falei: Ué, mas você falou que não. Não, não, calma. Você se desliga da rádio. Você pede demissão. Eu falei, Marquinho não quero. Não, calma. Você pede demissão pra rádio não te. Não, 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 não. não, não como é que fala assim? Não te beneficiar sem você merecer ser beneficiado. Mas a rádio vai te beneficiar de uma outra forma. Você vai fechar, você vai se desligar da empresa. E a rádio vai contratar a tua empresa. Contando que você todo dia esteja no ar, mesmo sem vir a rádio. para fazer o Paulinho Gogó. Porra, eu falei, então, beleza, meu irmão. Beleza. Eu te liguei, E aí contratou a minha empresa. Virou um é, irmão, eu tava no meio da rua. Gravando. E no meio da rua ia perder o voo. Que nem um doido. Opa, beleza, fala aí! Ô, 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 Coelho Lima! Ô, oh, fecha a porta do estúdio aí, irmão. Fecha a porta aí! O pessoal deixa a porta do estúdio, faz que um trabalho em rádio. O Olho Lima, coisa e tal. Eu gravava no telefone e mandava. Ah. Aí eu gravava fingindo que tava no estúdio. O mandava fechar a, ah. a porta. O Lima, tem aniversário, me dá esse papel aí, me dá o papel aí. Aí fazia um barulho de papel. É. E todo dia eu tava no ar. Então, quer dizer, cara, eu aprendi tudo com a rádio. A rádio foi generosa comigo. Ah. A rádio foi bacana comigo. Eu acho que fui bacana com a rádio também. E o Marquinhos resolveu um problema ali que eu não ter que abrir mão e escolher. É. Nem pra lá, nem pra cá. É, no meu caso, não. eu tive que escolher. Escolheu <laughs> tive que escolher o Thiago. Ele se conheceu lá na <onde risos> Tupi. Tô... É mesmo? É. É. Ah, boa. fera demais, Maurício. Muito bom. Muito boa. obrigado por ter vindo aqui. Obrigado. porta oh, portas abertas. Tamo junto e menstruado, Tamo quem um não tem menstruado. dinheiro... <laughs> Feliz ano novo pra todo mundo Feliz ano novo, 24 anos. Viu como é que começou, né? Feliz aí, ano irmão. novo. Valeu, Valeu, galera. Vamos que vamos. Chala Podcast começou. Começando com essa resenha espetacular Olá. aqui. Somos o um podcast Carioca. Dependente. Começamos, acho que não tinha quase nenhum, né? Carioca. Não, não tinha. Começou, acho que não. Não tinha. Então vambora. 2024 é nosso. É nóis. Valeu, aquele abraço. Valeu.